Boa tarde a todos. Eu sou o Thiago Nogueira, coordenador da área de fotografia contemporânea do Instituto Moreira Salles, e é um prazer estar com vocês aqui para dar início a mais essa sessão de um seminário espetacular que a gente tem organizado em parceria com a Pinacoteca e o Museu de Arte Contemporânea da Universidade de São Paulo sobre o modernismo, né, essa revisão crítica do modernismo. Esse ciclo que se chama 1922, Modernismos em Debate, tem como objetivo promover uma revisão crítica da Semana de Arte Moderna de 1922, contextualizando historicamente e examinando outras manifestações similares em diversas partes do país. Ele é organizado pela Luiza Espada, do Instituto Moreira Salles, a Ana Gonçalves Magalhães e a Heloise Costa, do Museu de Arte Contemporânea, da Universidade de São Paulo, pela Fernanda Pita, Valéria Piccoli e a Ohana Santos, da Pinacoteca de São Paulo. E é um programa que inclui debates nas quatro áreas representadas no evento modernista: arquitetura, artes plásticas, música e literatura, mas que hoje justamente tem um debate e uma conversa ligada às áreas ausentes desta semana, que são justamente a fotografia e o cinema. Para conversar com a gente hoje, temos dois convidados bastante especiais. O primeiro deles é o Ricardo Mendes. O Ricardo é mestre pela ECA, da Universidade de São Paulo, e doutorando em História Social na FEFELECHE. Ele responde pelo projeto documental Fotoplus, que é uma fonte importantíssima de informação, de circulação e um repositório também, né, de informação sobre a fotografia no Brasil. Para quem não conhece, é um site assim crucial para ser visitado. Ele atuou no Centro Cultural São Paulo e no Arquivo Histórico Municipal e publicou a antologia Brasil 1890-1930, Pensamento Crítico em Fotografia, e também o livro Noticiário Geral da Fotografia Paulistana, de 1839 a 1900, com o Paulo César Alves Goulart, que ganhou o Prêmio Jabuti. Ele vai mencionar também uma outra publicação aqui, muito importante, feita pelo Ricardo, sobre a história da fotografia brasileira. O Ricardo vai fazer uma fala aqui de aproximadamente 30 minutos. Em seguida, a gente vai contar com a presença do Tiago Gil. E depois da fala do Tiago, a gente vai também ter mais 30 minutos de conversas e debates. Vocês podem assistir esse seminário pelas redes do IMS, mas podem também fazer perguntas pelos chats dessas redes, né? E, como eu falei, esse debate tem em torno de 1h30. Eu queria agradecer muito também aqui a presença dos nossos intérpretes de Libras, a Áquila e Yasmin. Yasmin está aqui com a gente. E avisar que esse evento, para quem não puder assistir na íntegra, vai ficar gravado no YouTube, nas redes do IMS, do MAC e da Pinacoteca. Então, acho que disse tudo aqui, sem mais delongas, queria passar a palavra ao Ricardo para a gente não perder o tempo dessa apresentação interessante. Boa noite a todos. Meu nome é Ricardo Mendes. Vou começar pela minha audiodescrição. Eu sou um pesquisador em história da fotografia. Sou um homem branco, cisgênero, sexagenário, cabelos brancos muito baixos e uso óculos de aro fino. Estou conversando com vocês na sala da minha casa, sentada junto à janela, na zona oeste de São Paulo. Boa noite a todos. Basicamente, a minha apresentação ela está com um tempo muito justo e ela está disponível na internet. Se vocês forem ao site issuu.com/fotoplusbrasil, o primeiro texto que tem lá é exatamente essa apresentação, tá? O recorte temático das mesas desta noite constitui um exemplo do desafio historiográfico peculiar, pois parte de um evento no recorte estrito da semana, que pode ser considerado como fenômeno complexo, característico aparentemente da modernidade nesse período. Apresenta-se como acontecimento, enquanto performance e memória, enquanto documento e narrativa, aspectos que entram em disputa intensa e entrelaçada. Situação distinta caracteriza os modernismos brasileiros em seu conjunto, com dinâmicas outras, conforme os meios de expressão, com sincronias e paradoxos. Desculpe. Gostaria de começar por agradecer aos organizadores institucionais pelo convite, pela oportunidade de debate e cumprimentar os demais palestrantes e equipe técnica do evento 1922, Modernismos em Debate. Começo a minha apresentação tomando como relevante a natureza das instituições em questão como índice possível do sistema contemporâneo das artes visuais, do qual todos participamos em diferentes papéis e graus.
entre tantos aspectos, gostaria de lembrar como cada uma dessas instituições representam agendas e modos de gestão que refletem o percurso histórico nesse segmento ao longo do século XX. A começar pela Pinacoteca de São Paulo, unidade centenária, criada em 1905, museu público que então constituía, como Museu Paulista, as ações mais estáveis do Estado voltadas para o campo da memória cultural regional. Em contraponto, o Museu de Ipiranga, denominação mais coloquial deste último, era então uma unidade voltada à história social, abrigando por longo período diversas coleções científicas que deram origem a outras unidades especializadas. A seguir, o Museu de Arte Contemporânea, cuja trajetória aponta tanto para o panorama anterior das artes visuais do Brasil nas décadas de 40 e 50, momentos de desdobramento de novas iniciativas, frutos de ações privadas em grande parte, como também marca exemplo significativo quanto à constituição do modelo do museu universitário na década de 60. Nesse aspecto, como agenda, o museu universitário representa o potencial elemento renovador, na medida que, no caso do MAC, foi possível avançar como unidade de pesquisa e ensino, em especial como polo de formação especializada nas diversas áreas de gestão, conservação e curadoria, bem como pela possibilidade de interações regulares com profissionais de outros modos de produção de conhecimento dentro da universidade. Por fim, o Instituto Moreira Salles, como representante de ações privadas que se desenvolveram, em especial nas últimas 3 décadas, reúne projetos de grande envergadura e complexidade nas artes visuais, fotografia, literatura, etc., nas quais contribui para promover a diversidade de gestão e iniciativas, enriquecendo a matriz de instituições de memória no Brasil. Essa diversidade permite, assim, ver em perspectiva o campo cultural no último século e reconhecer o quadro complexo em que o presente seminário propõe uma reflexão. Ao mesmo tempo, merece ser lembrado o contexto recente, marcado por um conjunto de ações de desgaste e de destruição da estrutura cultural nos mais diversos segmentos, e que inclui ainda ameaças severas, contínuas, por vezes simuladas, por vezes como programas oficiais, ao setor de educação em suas diversas esferas. Fica claro, assim, a fragilidade do novo, das estruturas recentes, estabelecidas ao longo da segunda metade do século XX. Só voltando aqui um pouquinho. Então, os textos estão disponíveis, né, no canal. Só deixa eu me localizar aqui para continuar. Fotografia e modernismo, de volta à ideia fora do lugar. Esse é o título da minha apresentação hoje. Acredito que o convite para a minha participação tenha sido o livro Antologia Brasil, 1890-1930, Pensamento Crítico em Fotografia, lançado em 2013. Proposto como recurso didático, antes de tudo, destinado a estudantes e pesquisadores dos diversos segmentos da fotografia, das imagens técnicas, enfim, da cultura visual, a edição reúne textos publicados na imprensa ao longo desse período e busca caracterizar a diversidade de aspectos dos modos de produção e usos da imagem no Brasil, conhecidos e registrados na historiografia. Através da leitura desses documentos, disponíveis em sua integridade, busca-se estimular novas aproximações por meio do contato com textos de época e de comentários de apoio ao leitor. Antologia Brasil está estruturada ao redor de 7 blocos temáticos, nem sempre com igual número de ensaios e de modos de escrita similares. Essa distribuição é, em parte, decorrente da ocorrência não homogênea do temário privilegiado nessa edição, as relações entre os campos da fotografia, da cultura e das artes visuais, como também pelas preocupações que se impõem na perspectiva do quadro de pesquisa recente. A edição resulta, por um lado, de um elencamento de artigos realizados ao longo da minha carreira como pesquisador, mas radicalmente modificado e ampliado com o surgimento dos portais digitais e acervos da grande imprensa brasileira, em especial o Estado da Arte, que é a hemeroteca digital brasileira mantida pela Biblioteca Nacional, alcança efetivamente nos anos iniciais da década de 2010. Faço questão de ressaltar que a centralidade do projeto da Biblioteca Nacional não reduz o impacto de um extenso conjunto de ações similares em acervos dos mais diversos espalhados pelo país, mantidos por agentes de todo tipo, como arquivos municipais, arquivos universitários e outros. Assim, Antologia Brasil reflete o marco temporal dessas fontes, e certamente, revisto hoje, seria possível obter um quadro aprofundado, com maior equidade de cobertura regional e quase certo com novos blocos temáticos sobre as perspectivas atuais. Deixa eu aqui para a planilha do. Então, essa aqui é a Antologia Brasil, a capi que vocês podem baixar no link fotoplus/antologia, vocês baixam direto no estudo, se não é possível. E aqui são os blocos temáticos que eu quero destacar.
Os blocos propostos articulam-se a partir de um núcleo duro acompanhado de descritores complementares, a saber, comportamento, crônica, feminino, fabulações, arte, estatuto, picturalismo, difusão, imprensa especializada, surgimento das revistas, fotografia artística, notas do exterior, fotoclubes, o artista, outros circuitos, ensino, jornalismo e usos e funções do livro, a cidade, o retrato e a imagem da guerra. Por outro lado, embora possa ter passado ao largo da intenção dos organizadores dessa série de encontros, acredito que outro livro realizado em parceria com Mônica Junqueira de Camargo, lançado em 1992, 30 anos atrás, possa ser tomado como referência para o debate. Trata-se de publicação da série São Paulo, a Cidade e a Cultura, idealizada por Teixeira Coelho na gestão da divisão de pesquisas do Centro Cultural São Paulo. Divisão essa que absorveu o Centro de Documentação e Artes, criado em 75, sob a sigla IDARTE, Informação e Documentação Artística. Deixa eu botar a capinha para vocês aqui. Então, esse aqui é o livro, é o segundo livro, também está disponível ali no Fotoplus Brasil, aqui a capa dele. O livro Fotografia, Cultura e Fotografia Paulistana no século XX, que ao longo da pesquisa ganhou forma como volume final, integra, porém, uma trilogia abrangente sobre o campo da fotografia paulistana. Não publicado, infelizmente. A edição, que tem como núcleo central intitulado Pensando as Imagens, aborda a presença da fotografia no campo cultural, seus modos e funções, as relações com as artes visuais, o surgimento da imprensa especializada, os fotoclubes, a fotografia moderna, o boom fotográfico nos anos 70 e o balanço no recorte dos anos iniciais da década de 90. Nesse quadro, fotografia constitui um dos raros ensaios, então, a problematizar as relações do modernismo brasileiro da década de 20 com a fotografia. É a partir dessa condição, dessas duas experiências, que vamos propor uma discussão sobre o tema da fotografia e a Semana de Arte Moderna no contexto desse seminário. Em parte, em atenção ao leitor atento à programação do evento, a comunicação se afasta do sumário original, mas acredito que ainda assim a ênfase permaneça na busca do paradoxo de olhar de novo aquele momento, na tentativa de descobrir de que maneira indivíduos ou grupos responderam à questão: como performar a modernidade. Repetindo apenas, as duas publicações estão disponíveis no Instituto Foto Plus Brasil e o endereço que está aí embarcado. Deixa eu aqui gerenciar o. Vamos lá. Da Semana Futurista à Semana de Arte Moderna. Como preâmbulo problemático, talvez seja necessário rever como estamos respondendo ao longo dos encontros a uma questão implícita. Por que estamos aqui? Certamente de forma enviesada, a resposta está expressa na perspectiva dos campos e especialidades de cada palestrante. Quase certo, mais uma vez, nenhuma dessas falas toma a Semana de Arte Moderna como marca em conteste. Nem seus contemporâneos o fizeram, mais preocupados em deixar para trás a grande gripe espanhola, a Grande Guerra e, por que não, outros temores do grande capital, como a Revolução Soviética. A Semana de Arte Moderna, sua memória, seu impacto, tem um percurso histórico. Nesse sentido, ela pode ser pensada como evento monumento, estratégia crítica inspirada no conceito documento monumento proposto por Jacques Le Goff em Histoire et Mémoire, livro de 88. Esse percurso histórico não foi tratado de forma ampla em sua organicidade nesse seminário, e certamente é um desafio que se apresenta a todos nós, dos dois lados das telinhas mediadoras. Rafael Cardoso, na mesa realizada dia 26 de abril, trata parte desse percurso e introduz uma fonte importante, que é a palestra de Mário de Andrade, realizada em 30 de abril de 42, Rio de Janeiro, transcrita no mesmo ano no livro O Movimento Modernista, Casa do Estudante do Brasil, exemplar disponível no sistema de bibliotecas digitais da Unicamp. O texto não era novo, pois fora publicado em primeira versão em série de artigos no Jornal Estado entre fevereiro e março de 42 e republicado no aniversário de 80 anos, em 2002, pelo Estadão. Recorrentemente mencionado, a leitura do texto parece ser fundamental para permitir não só recuperar um relato de membro importante do movimento modernista, sob o viés de balanço pessoal, como também estimular novas aproximações. Mas, em especial, a leitura constitui forma de contornar a ação usual, quase blasé, de caracterizar tal ensaio como balanço negativo, memória marcada pelo pessimismo de seu autor, esquecendo-se assim, em tal classificação, do impacto imediato das marcas físicas e mentais da Segunda Guerra Mundial e do cotidiano sob ditadura do Estado Novo. Há muito a considerar em narrativa tão curta, são 81 páginas. Para o tema do dia, a fotografia, surgem fragmentos que conceitualizam o movimento como trecho, abre aspas, com efeito, educados na plástica histórica, sabendo quando muito da existência dos impressionistas principais
ignorando Cézanne, é um trecho do Mário fala, e adiante e avançando. E a esse tempo, Homem Amarelo, quadro de Anitta, né? De formas tão inéditas, então, eu dedicava um soneto de forma parnasianíssima. Isso são citações diretas do Mário. De arquitetura, Mário menciona explicitamente do Bulgrá. De Warszawa Chic, nenhuma palavra, embora indique a presença do concunhado Lazar Segal, ambos radicados em São Paulo em 23. O texto avança e apresenta um conjunto de preocupações e aspectos chaves. Desculpe, como nas fórmulas conceituais dos anos 40, consciência da terra, descentralização intelectual ou debate sobre a língua brasileira. Fiquemos agora com trechos que resumem o projeto modernista da primeira hora. Uma citação, o que caracteriza essa realidade que o movimento modernista impôs é, a meu ver, a fusão de três princípios fundamentais. O direito permanente à pesquisa estética, a atualização da inteligência artística brasileira e a estabilização de uma consciência criadora nacional. Sob tal consciência nacional, Mário faz preleção de contribuições anteriores como Gregório de Matos ou Castro Alves, identificadas como sempre um individualismo e não como parte da expressão coletiva. Nas palavras de Mário, com algumas... Abre aspas. Com alguma exceção individual e sem a menor repercussão coletiva, os artistas brasileiros jogaram sempre colonialmente no certo e, repetindo e afeiçoando estéticas já consagradas, se eliminava assim o direito de pesquisa e, consequentemente, de atualidade. O risco de anacronismo em ressaltar aqui a condição colonial parece oportuno por aproximar a leitura daquela geração à questão na sua forma atual. O tema é recorrente e surge adiante ao comentar mais uma vez o direito à pesquisa estética em sua prática negada, então. Era ainda um completo fenômeno de colônia, imposto pela nossa escravização econômico-social. Fiquemos assim com a expressão em sua forma mais próxima ao debate aqui. Direito permanente de pesquisa estética, agora considerado no início da década de 40 como direito normalizado, não mais em fase de revolta, mas como manifestação de independência e estabilidade nacional conquistado pela inteligência brasileira, termo utilizado pelo autor. Deixa eu mudar de cartela antes que... Evento Monumento, uma semana às vésperas de Carnaval de 22. Refletir sobre um evento ou monumento é um desafio complexo. Existe pensar, mas permanecer sempre atento a cada circunstância histórica nesse percurso, sob as agendas postas em movimento por cada agente crítico. Pensar as ausências da fotografia e do cinema, ou recorrendo a outra expressão, as imagens técnicas, exige cuidados com tudo. Um deles é submeter-se a pares conceituais como dentro, fora, ou exclusão, inclusão. E nesse procedimento acabamos por sermos pautados pelo objeto de análise, ação esperada, digamos, de todo o monumento. Tal polarização, dentro e fora, é poderosa e levada adiante, sem consciência crítica, é arriscada, quase certa e infrutífera. Corre-se ainda, importante aspecto para o conceito de monumento, o perigo de perder a atenção sobre novas demandas que se apresentam a cada momento, a cada geração. Nesse sentido, seria importante incluir no seminário uma revisão crítica da leitura feita sobre o modernismo na década de 70, em diferentes setores, com destaques para o tropicalismo, que a partir da música e do teatro espalhou-se por outras expressões artísticas. Tomado como leitura crítica na expressão criativa dessas linguagens, faz contraponto, então, como forma de produção de conhecimento, ao crescente debate historiográfico sobre a semana e o modernismo, já cinquentenária. Assim, deveríamos considerar a hipótese de entender o tropicalismo como busca de nova estabilização de questões postas em 22, identidades, referências, seus modos de produção e reprodução nas artes, na cultura, etc. Ainda nessa perspectiva Ricardo, de... Oi? só uma coisa. Você tem mais 15 minutos. Eu queria te pedir um favor para falar um pouquinho mais devagar, porque os intérpretes de Libra precisam de um tempo para processar a sua Tá. fala. Pode ir um pouquinho mais lento. Eu peço desculpa aos Tem intérpretes. mais 10 minutos, tá? Os intérpretes da minha vida inteira sempre me odiaram, mas tudo bem. Ainda nessa perspectiva de revisão, seria relevante considerarmos dois aspectos de fundo. Por um lado, as comemorações do 70º centenário da independência, iniciativa oficial em diversas instâncias da ditadura militar. Por outro, na esfera do Estado de São Paulo, nas comemorações dos 50 anos da semana,
com apoio da Secretaria de Cultura, Ciência e Tecnologia do Estado, concretizadas em eventos e publicações, em especial edições facsimilares. Em outras palavras, o tropicalismo pode ser visto como o reverso das comemorações dos 50 anos, como reflexão sobre as condições desiguais da modernidade do Brasil, ou ainda como busca de nova estabilização do discurso crítico sobre questões postas em 22, como falamos acima. É necessário lembrar a exceção de obras como as do arquiteto Antônio García Moya e o Jorge Plisbel, meu polonês está ruim hoje, tema da mesa 15, programada para 25 de outubro, que a semana foi uma iniciativa de agentes estabelecidos dos segmentos artísticos predominantes há algum tempo no contexto brasileiro, da literatura, das artes visuais, ainda sobre a hierarquia de gêneros como pintura e escultura, e da música. Lembre-se, nesse sentido, do papel alargado que escritores tiveram na cultura brasileira a partir da imprensa, enquanto articulistas ou jornalistas, como também na dramaturgia. Observe-se que nos anos seguintes, outros segmentos como a arquitetura estabelecerão suas dinâmicas próprias e definirão marcos a considerar, como a abertura da Casa Modernista, da Rua Itápolis, em São Paulo, em 1930, em evento de marca midiática, integrando representantes das artes visuais, do design de interiores, etc. Assim como fica mais evidente na historiografia a partir da década de 80, muitos modernismos simultâneos, sucessivos, novas ondas, todos sujeitos a dinâmicas de cada segmento, a renovação do entendimento do sistema das artes a cada momento e da incorporação de novas conceitualizações no campo da arte, sobre a moda, o design gráfico, etc. Gerações mais recentes, como ocorreram no tropicalismo há quase meio século, mas a seu modo, fizeram a partir da virada para o século XXI outras interpretações do modernismo brasileiro, como, por exemplo, obras do artista visual Jonas Andrade, que procuram rever suas marcas, seus edifícios e cidades. Um modernismo que não entregou as cidades necessárias, mas ilhas enclausuradas, simbólicas, não operacionais. Como ser inspirado na fala de Claude Lévi-Strauss, o futuro entre nós se desce sempre como ruína. Eu vou começar um dos blocos finais agora. Não sei se eu. Só deixa eu mudar a cartela. Opa! A grande pergunta. Afinal, onde estava a fotografia, a história da fotografia na década de 70? O crescimento expressivo de interesse pela fotografia no campo cultural que ocorre nos Estados Unidos, especialmente ao longo dos anos 60, acabou por repercutir no panorama brasileiro na década seguinte. A extensão desse fenômeno de longa duração entre nós é sinal claro de que, mais do que mero reflexo, havia mesmo motivos locais que o sustentasse. De uma forma ou outra, esse boom ocorre em muitos países, exemplo da América Latina. Curioso, porém, que, embora reconhecido na crítica do período, ou mesmo na produção historiográfica, ele, o boom, não tenha sido estudado mais extensivamente nem aqui nem no exterior. Entre nós, o momento foi marcado por uma expansão do interesse pela fotografia, com uma audiência crescente, com abertura de espaços expositivos especializados, ao mesmo tempo que o meio ganha presença maior no campo das artes visuais. E ocorre a constituição ainda tímida de uma produção editorial ampliada de livros fotográficos. Coincide o período de modo consistente de uma produção o início de modo consistente de uma produção historiográfica voltada para o campo. A constituição de uma história da fotografia no Brasil tão tardiamente não é marca unicamente local. Afora países como Estados Unidos, França, Inglaterra e Alemanha, grande parte das histórias regionais surge no intervalo de tempo muito próximo, como no caso latino-americano, embora alguns países apresentem precedentes desde meados do século XX. Esse início tardio de uma historiografia não é exclusivo da fotografia, numa perspectiva ampla, pois outros meios associados às modernidades, como o rádio, a publicidade, etc., não escaparam entre nós a esse tardio desenvolvimento. Lembre-se que apenas com a introdução do modelo dos museus da imagem e do som, na década de 70, surgem ações institucionais nessas direções. Seu fracasso como modelo museográfico, no entanto, diz mais respeito ao estado de desenvolvimento do sistema museológico de então. Observe-se, em contraponto, que uma historiografia do cinema entre nós vinha conquistando espaço desde o final da década de 50, certamente impactada também pela tradução de obras similares internacionais de autores como Jorge Sadu e por um reconhecimento de um estatuto cultural distinto ao cinema se comparado com a fotografia. A primeira geração de autores da história da fotografia no Brasil tem origem fora do campo acadêmico. Ainda que seja necessário lembrar que a produção de Boris Kozoy, figura de maior evidência nos momentos iniciais, inclui ensaios historiográficos realizados na segunda metade dos anos 70, nos programas de mestrado e doutorado da Escola de Sociologia e Política de São Paulo. Traço dominante por quase 20 anos nesse campo será o recorte temporal
que dá destaque ao século XIX. Assim, questões como as relações do modernismo, em especial nas primeiras décadas do século XX, não foram abordadas por longo período. Um exemplo significativo nesse sentido pode ser encontrado nas contribuições de Boris Kocai, à obra História Geral da Arte no Brasil, antologia ambiciosa coordenada por Walter Zanini. Deixa eu botar a telinha. Aqui. Lançada em 1983 pelo Instituto Walter Moreira Salles e Fundação Djalma Guimarães, com 1.116 páginas, distribuídas em dois volumes com capa dura, a obra com tiragem de 10 mil exemplares é reveladora também de uma percepção do quadro artístico estendido que se estabelece entre nós. O plano geral apresenta 15 capítulos que cobrem o tema a partir do período pré-colonial e estende-se até a contemporaneidade, incluindo segmentos sobre arquitetura contemporânea, fotografia, desenho industrial, comunicação visual e artesanato. Vai além, incorpora um capítulo final sobre arte e educação e aborda contribuições como arte índia e arte afro-brasileira. A ausência evidente do cinema se justifica por um recorte restrito que não inclui a dança e o teatro. Mas, ainda assim, Zanini, que responde pelo extenso ensaio sobre arte contemporânea com 320 páginas, não deixará de apresentar obras de videoarte e de arte conceitual, atento ao hibridismo dos meios que marca a segunda metade do século XX. Nesse contexto, é curiosa a forma como Zanini comenta o projeto da semana, na parte inicial da sessão, Os Artistas Plásticos da Semana Arte Moderna, pouco antes de apresentar o programa. Agora eu vou ler uma citação do Zanini. A ideia central da semana foi a de torná-la uma expressão interdisciplinar. A presença da poesia, da música, da dança e de uma exposição de artes visuais, por entre alguns discursos de fundo teórico que pregavam as razões do modernismo, quase fizeram da semana um espetáculo completo sobre esse aspecto. Faltariam o teatro e o cinema. A respeito do teatro, afirma Décio Almeida Prado, a verdade, já dura verdade, é que não estivemos na Semana de Arte Moderna, nem presentes, nem representados por terceiros. Foi omitido o cinema, voltando aos Zanin, que se desenvolvia precariamente, que atravessava a fase de decadência dos anos anteriores a 22. O contexto das artes plásticas incluía arquitetura, escultura e a pintura. A coordenação alcançada não deixa dúvidas quanto à lucidez desse ato cultural. Bem, gesto falho ou não, Zanini acabava por partilhar ironicamente o mesmo procedimento dos modernistas de 22, ao esquecer-se tanto da fotografia como de especular, como faz contra o cinema, sobre essa ausência. O causo serviria aqui apenas para apontar como pensar o campo artístico expandido da contemporaneidade não era algo pacífico, mesmo para um dos mais importantes historiadores da arte do período. A justificativa de Zanini quanto ao cinema, centrada estritamente na ótica de produção nacional dos anos precedentes, deixa de fora aspectos necessários sobre a percepção alargada do cinema como evento social mais complexo, indo além da produção ficcional comercial, mas pensar a partir da imagem cinematográfica em essência, sua circulação, seu impacto nos modos e costumes. Voltemos ao ensaio de Boris Kocai. Com cerca de 40 páginas, algo similar às contribuições sobre arquitetura e contemporânea e desenho industrial, Boris, sob o título de Fotografia, traça um panorama ambicioso, cobrindo quase 150 anos. De alguma forma, o ensaio resume grande parte do temário que o autor tratara por alguns anos em sua coluna no jornal Estado de São Paulo, na perspectiva de traçar uma história do meio que acaba nessa versão mais por se aproximar ao mero formato de uma cronologia comentada. Do modernismo ou da fotografia moderna, nem mesmo a escola paulista há menções. É necessário lembrar que o bloco A Fotografia no Brasil, nas primeiras décadas do século XX, tenha como destaque a produção de Valério Vieira, com seus panoramas e a obra Os 30 Valérios, sem maior ênfase em sua excepcionalidade no contexto do período. O panorama brasileiro da primeira metade do século XX demorará a ser estudado de forma mais consistente, o que ocorre a partir da década de 90, quando a contribuição acadêmica à historiografia do segmento ganha volume, crescente e perspectiva interdisciplinar. Para registro, gostaria de lembrar que Paulo Reckenhoff participou em 83 da antologia Sete Ensaios sobre o Modernismo, com ensaios específicos sobre fotografia, o automático e o longo processo de modernidade. Por outro lado, os estudos sobre fotografia moderna no Brasil têm um marco fundante com o lançamento do livro A Fotografia Moderna do Brasil, de Luiz de Costa e Renato Rodrigues, que aborda com destaque a Escola Paulista. Note que, editado em 96 e reeditado em 2004, o projeto resulta de uma premiação lançada em 85. Boris Kocai voltará ao tema em outro ensaio panorâmico, muito mais tarde, em 2005. Luzes e Sombras da Metrópole, um século de fotografia em São Paulo, 1850 a 1950, incluso na antologia organizada por Paulo Laporta, História da Cidade de São Paulo. O texto mais longo, quase 80 páginas, agora atenta às relações entre modernidade e representação visual
e a fotografia moderna, com destaques da revista São Paulo, em 1937, estritamente interpretada sob a ótica da fotomontagem e a produção da Escola Paris na década de 50, fica distante de discutir o estatuto da fotografia no campo das artes visuais nas décadas iniciais. A menção a Mário de Andrade sobre a visual e crítica é, à primeira vista, a grande exceção, mas a ênfase está no recorte de referência a partir do final da década de 20. A interpretação de Kossoy do foco do pictorialismo é generalizante. Parece resumir a abraçar a leitura a partir do parâmetro da fotografia pura, considerando assim meramente empreendimento conservador, e fica distante de uma análise historiográfica em seu contexto de origem e nas ocorrências no Brasil. É correto, contudo, mencionar que pesquisas significativas sobre o movimento pictorialista surgem no Brasil apenas nos últimos 10 anos. O debate sobre fotografia moderna, seja no recorte da década de 40 e 50, seja sobre seus precedentes, ocorre a partir da década dos anos 2000 no circuito acadêmico. Um perfil desse conjunto está em aberto, mas é marcado por recuperação de repertórios autorais e por estudos regionais, como Goiânia, Recife e outros. E na década de 2010, o tema ganha visibilidade crescente em coleções e mostras internacionais. Eu vou resumir aqui para facilitar os últimos dois blocos. Os últimos dois blocos eu falo sobre os dois. Sobre os dois livros que eu mencionei. O primeiro que eu vou lembrar aqui é o Fotografia, Cultura e Fotografia Paulistana, que de 92, e eu vou ser telegráfico, que é uma palavra ótima, né? Porque telegráfico está ligado à modernidade dos anos do século XIX, né? Aquelas coisas assim. Eu vou lembrar três frases, nem vou fazer os comentários, porque eu quero que vocês peguem isso e vão fazer uma leitura do trabalho em casa. Primeira frase que abre o texto. Na virada do século, a fotografia é tudo, menos uma novidade. Então, na verdade, a ideia é caracterizar todos os usos empregados sobre imagem, fotografia e imagem impressa desde o século XIX, ou seja, realmente a fotografia não era uma novidade. Segunda frase, no quadro cultural paulistano das primeiras décadas, a ausência de referências da fotografia sob qualquer aspecto só encontra rival no seu emprego explosivo. Exatamente isso, enquanto a fotografia não é novidade, mas ela tem esse contraste. Ela está plenamente explosiva, e eu tenho uma teoria que simplesmente pode dizer que a condição das imagens na modernidade, da imagem técnica, já estão aí completamente implementadas entre nós. E a terceira frase sobre fotografia, no período que eu estou retirando do livro, é: a fotografia, talvez por seu caráter corriqueiro, pela padronização do retrato e a pouca circulação de informação sobre a produção estrangeira, fica destinada aparentemente à maldição da fidedignidade. Palavrinha ruim, mas é isso. Isso, Oswald vai falar muito, isso todos irão falar sobre isso. Da Antologia Brasil, eu vou ser bem livre, ou seja, leia o plano piloto e o contexto, são fundamentais. E como complemento, assim, vocês quiserem, como começo, assim, você peguem, por exemplo, sobre o panorama, leiam logo o texto do João do Rio, que é o Joe. Ele faz uma grande crônica e também destacaria os artigos sobre o primeiro pictorialismo, de 1900. Esqueçam a década de 20 e o Foto Clube Brasileiro. Vão ler os primeiros, esses são os mais importantes. O segundo, o fotoclubismo brasileiro, é extremamente retrógrado, embora tenha coisas fantásticas, como um programa de rádio, por exemplo. E aqueles que tiverem mais interesse, eu recomendo que leiam o romance Pater Baby, de Alcântara Machado, publicado em 26, que é fantástico. Eles vão perceber a condição das imagens técnicas do cinema e da fotografia, não só pela menção, mas pelo impacto na escrita do Antônio de Alcântara Machado. Eu vou encerrar, se me deixarem, com quatro parágrafos para falar sobre performar a modernidade. Opa, desculpe. Vai ficar assim, é isso. Existem várias possibilidades em aberto no recorte temporal das 6 primeiras décadas do século para especularmos em busca do que ocorre na dimensão visual em contraponto às artes visuais de stricto sensu. A fotografia como imagem técnica é parâmetro oportuno para discutir a visualidade contemporânea que se estrutura enquanto iconosfera e a elaboração de tradições visuais da modernidade. O estatuto da imagem da contemporaneidade já estava dado como produto transnacional, híbrido, mesclando os campos da cultura e do entretenimento, artes e indústria cultural, controle social e censura, aspectos que veremos ao longo do século com diferentes envergaduras e impacto. Nesse sentido, seria necessário deixar aqui, como proposição conceitual, novos modos e imagens técnicas, indo além da fotografia e do cinema de então, incorporar a imagem impressa como uma categoria nova nessa direção. Afastando-se de uma ideia da imagem técnica a partir da captação, produção de imagens por meio de aparelhos,
propor agora uma imagem técnica com ênfase na produção e reprodução de novas obras associado a sistemas complexos de circulação e controle social. Essas proposições merecem ainda questionamentos de outra ordem. Quais manifestações da modernidade estamos à procura? Uma ruptura da linguagem? Um deslocamento dos focos de produção? Uma nova posição para o artista, para a obra e sua relação com o mercado? Uma nova relação com a obra e suas finalidades? Ou, roubando uma frase de Antologia Brasil, propor o impensável em tom irônico? Contra a caixa preta, o pictorialismo? É uma pergunta. Obrigado. Desculpe aos intérpretes. Você foi preciso, pontual. Obrigado. Eu acho que agora todos podem tomar um copinho de água bem rápido, porque a gente vai passar a segunda apresentação aqui. Obrigado, Ricardo. Obrigado a vocês. Da noite, que é a apresentação do meu xará Tiago Gil. O Tiago é doutor em História, Crítica e Teoria de Arte pela Universidade de São Paulo. Ele pesquisa já há algum tempo a relação do Oswald de Andrade com as artes visuais. É mestre na mesma linha de pesquisa, com um estudo sobre a percepção do movimento surrealista no Brasil. Ele organizou o ciclo de encontro Histórias da Arte no Brasil, na Biblioteca Mário de Andrade, e é autor do livro Uma Brecha para o Surrealismo. É também coordenador de pesquisa e difusão na Fundação Bienal de São Paulo. Então, Tiago, boa tarde, boa noite, e, por favor, é um prazer te ouvir aqui. Vamos continuar essa conversa e daqui a pouco a gente se encontra de novo. Obrigado, Tiago. Boa noite a todas, todos e todes. Vou começar, então, pela minha autodescrição. Eu sou um homem branco, cisgênero, tenho 35 anos, tenho cabelos pretos, lisos, cabelos compridos e ralos no topo da cabeça, amarrados para trás. Tenho olhos castanhos, tenho nariz grande, não uso barba, uso óculos de aros redondos, fones de ouvido, intraauriculares brancos, e visto uma camiseta verde escuro. Eu estou aqui na sala da minha casa, com uma estante de livros ao fundo. O meu gato já apareceu aqui, talvez ele apareça aí no, ou como som ou como imagem, vamos ver aí. Mas ele está por aqui também junto comigo. Eu agradeço então a toda a equipe de organização desse ciclo de encontros tão importante e necessário, né, sobre os modernismos no Brasil, que eu tenho acompanhado do outro lado da tela aí como público, com muito interesse. E hoje eu tenho aqui também a honra e a alegria de participar deste lado da tela, junto com o Ricardo Mendes, aqui apresentando um pouco da minha pesquisa sobre o Oswald de Andrade. Bom, quando eu fui convidado para falar sobre o Oswald de Andrade e fotografia, né, a relação dele com a fotografia, no contexto aqui do ciclo, que tem na mira, né, o centenário da semana de 22, no ano que vem, eu decidi me concentrar no período dos anos 20, embora a relação do Oswald com a fotografia e com o cinema atravesse toda a trajetória dele, né? Desde os seus primeiros trabalhos como jornalista, pouquíssimo lidos, né? Quando ele escrevia resenhas sobre a vida cultural de São Paulo, ainda no início da década de 10, comentando a programação das raras salas de cinema da cidade que existiam, até a última etapa, por assim dizer, da obra literária do Oswald, já nos anos 40, quando ele trabalhou num romance histórico, também não muito lido, chamado Marco Zero, em que ele buscava uma linguagem que se aproximasse da estrutura de um roteiro cinematográfico. Ele, inclusive, chegou a publicar em revistas alguns trechos desse romance na forma de um roteiro cinematográfico, com indicações de iluminação, de som, enfim, como se fosse mesmo um roteiro cinematográfico. Isso para mostrar como a relação do Oswald com o cinema é ampla, né? E com a fotografia também, atravessa toda a trajetória intelectual dele. A fotografia foi um objeto de interesse e reflexão para ele desde cedo. Eu gostaria de iniciar, então, essa minha contribuição à mesa falando um pouco sobre
essa relação do Oswald com a fotografia enquanto experiência social. É, eu vou aqui compartilhar a tela. Vamos ver se eu acerto aqui. Deve estar chegando aí. Isso. É, então, eu quero começar então falando sobre a relação do Oswald com a fotografia como experiência social. Como tantas pessoas da sua classe social, a elite econômica paulistana, nascidas no final do século XIX, Oswald nasceu em 1890, ele teve acesso desde muito cedo à fotografia como experiência social. Um dos aspectos dessa experiência é poder estar diante de uma câmera para ser fotografado, enquanto um indivíduo, e não enquanto um tipo humano, como era o caso frequentemente de pessoas racializadas. Ele é fotografado como um indivíduo, como nessa primeira imagem que eu trouxe. A gente está vendo aí um Oswald com 22 anos, em 1912, a bordo do navio Martha Washington, e o levava pela primeira vez à Europa, a primeira de tantas viagens transatlânticas que o Oswald faz. Ele enviou essa fotografia para a família dele com uma dedicatória para a mãe dele. Outra imagem que eu trouxe é essa também, de novo, a bordo de um transatlântico, dessa vez o navio Lotus, já com a Tarsila do Amaral, durante o cruzeiro que eles fizeram pelo Mediterrâneo em 1926. Aqui eu trouxe também... só um segundo. Outras imagens, dessa viagem que eles fizeram, desse cruzeiro. À esquerda eles estão no Egito, à direita eles estão na Grécia, junto com o primeiro filho do Oswald, o Nonê, que estava viajando junto com eles. Nessa outra imagem, eles estão na varanda da fazenda Santa Teresa do Alto, na região de Ituperva, que o Oswald comprou da família da Tarsila quando eles se casaram. Nessa outra aqui, já depois dele se separar da Tarsila, com a Pagu e o filho que eles tiveram, o Rudá de Andrade, em 1930. Ou essa aqui, já um Oswald já mais velho, fotografado pelo Gregory Warshawski, um arquiteto que o Oswald já conhece desde 1929. Enfim. São exemplos dessa experiência do Oswald de estar diante de uma câmera e ser fotografado em diferentes contextos. A essa experiência a gente poderia acrescentar também a experiência não de produzir fotografias, como foi o caso do Mário de Andrade, que foi um fotógrafo aprendiz, vamos dizer assim, produziu um monte de fotografias, mas o Oswald também teve uma experiência importante consumindo fotografias, um consumo que se dava no âmbito privado, como é o caso dessa fotografia que a gente está vendo, que foi uma das várias fotografias que Oswald recebeu da Maria de Lourdes Ouzani, apelidada de Daisy, por quem Oswald foi apaixonado no final da década de 10, e que é a personagem central de um livro diário coletivo, que ganhou o título de Perfeito Cozinheiro das Almas deste Mundo. É um livro diário que foi produzido em 1918 pelos frequentadores do apartamento, ou da garçonnière, como se dizia na época, que o Oswald manteve no centro de São Paulo. Nessa fotografia, a Daisy está à direita, de vestido branco, e no verso da fotografia ela escreveu uma dedicatória para o Oswaldinho, Esse consumo de fotografias, aqui é um exemplo desse consumo no âmbito privado, mas ele se dava também no âmbito das imagens de circulação pública, as revistas ilustradas, que o Oswald acompanhava tanto como leitor
como quanto editor, né? O Oswald tem uma atividade importante como editor de revistas, caso, por exemplo, da revista O Pirralho, que circulou entre 1911 e 1918, é a primeira revista que o Oswald edita, né, com patrocínio do seu pai, e que tinha uma seção, que é essa que a gente está vendo aí, né, chamada Os Nossos Instantâneos, dedicada a flagrantes das damas e cavalheiros elegantes que circulavam pelas ruas do centro de São Paulo, ou em outros eventos sociais na cidade, né? Um outro exemplo é a revista Papel e Tinta, que circulou entre 1920 e 1921, em que a fotografia vai ganhar um protagonismo ainda maior, né? A revista, inclusive, anunciava que tinha uma equipe de fotógrafos credenciados e divulgava também esses instantâneos sociais, flagrantes, né, da vida social, como aquele do Pirralho, mas também retratos de estúdio, retratos de estrelas do cinema estadunidense, que já começavam a circular no imaginário aqui sul-americano, como essa que a gente está vendo, né, da atriz June Caprice, eram publicados numa seção dedicada ao cinema, na revista, seção Arte Muda, ou então fotografias de esportistas, como o pugilista francês Georges Carpentier, na seção Todos os Esportes. E outros tipos de fotografias, fotografias de paisagem também eram divulgadas na revista, fotografias de obras dos artistas que a revista divulgava, um deles foi o Victor Brecheret, enfim, que não vai dar tempo de mostrar aqui hoje. O que eu queria, ao trazer essas imagens, era destacar o quanto a formação, não só do Oswald, mas dessa geração de escritores e de artistas modernistas, da qual ele faz parte, é marcada por um consumo intenso de imagens fotográficas, né, que penetravam aí nos mais variados espaços da vida moderna, particularmente da vida da classe social a que o Oswald pertencia. Ao ler os artigos dele e também os trechos dos romances e poesias que ele escreve, que mencionam a fotografia, eu acho importante lembrar que o Oswald já experimentava uma espécie de subjetividade formada por esse contato frequente e íntimo com imagens fotográficas e com a experiência de ser fotografado. Mas antes da gente ver, eu vou mostrar aqui um poema e um trecho de um romance do Oswald em que a fotografia aparece, eu queria trazer aqui algumas notas sobre como ele discutiu a fotografia em relação à pintura e à escultura nos anos que antecederam a Semana de Arte Moderna. A gente vai ver como, apesar de todo o ímpeto futurista, né, e de ruptura, supostamente com valores estéticos passadistas, que se projetava para a Semana de 22, tinha uma postura bastante conservadora em relação à fotografia nele, que foi um dos principais participantes e organizadores da semana. Primeira vez que o Oswald usa a fotografia como contraponto da pintura moderna é na defesa que ele faz da Anita Malfatti, no famigerado episódio da exposição de 1917, depois que o Monteiro Lobato publica a crítica dele à exposição. O Oswald escreve uma pequena nota em resposta ao Monteiro Lobato, onde ele diz que as pinturas da Anita tinham chocado o preconceito fotográfico, ele usa essa expressão, que era difundido entre o público frequentador das exposições em São Paulo. O preconceito fotográfico a que ele está se referindo, né, era a expectativa de que a pintura apresentasse uma imagem semelhante à realidade representada, né, que a pintura fosse uma cópia dessa realidade, tal como se acreditava que fosse a fotografia. E esse mesmo argumento vai aparecer alguns anos depois, com mais força ainda, num artigo de 1921, Oswald, dessa vez, está defendendo o Brecheret, o escultor Victor Brecheret, daqueles que acusavam o Brecheret de ignorar princípios básicos de anatomia
ao construir as suas figuras, né, suas figuras humanas e animais. O Oswald vai dizer que o Brecheret distorcia a anatomia das figuras conscientemente, porque ele sabia que uma escultura era mais do que uma reprodução de um modelo de zoologia. E aí, para reforçar esse argumento, ele recorre a uma comparação negativa entre arte e fotografia, dizendo, isso que eu coloquei aí na tela, um trecho do artigo. Né? Ele diz, arte não é fotografia, nunca foi fotografia. Arte é expressão, é símbolo comovido. Em outro trecho, ele complementa, né? O artista é o ser de privilégio que produz um mundo supraterreno, antifotográfico, irreal que seja, mas um mundo existente, chocante e profundo, deflagrado a qualquer interior e obscura faísca divina. Então, o que a gente vê nesse Oswald, que está escrevendo às vésperas da Semana de Arte Moderna, é uma atitude que eu estou chamando aqui de conservadora, não só em relação à fotografia, mas também à própria ideia de arte, se a gente quiser, né, que ele associa a essas noções de símbolo comovido, de faísca divina, de mundo supraterreno. São valores muito marcados por um ideal estético romântico, simbolista, que, enfim, em 1921, 22, já poderiam ser questionados. Né? A fotografia entendida por Oswald aí nesse momento, ela é entendida como uma reprodução mecânica de uma experiência ótica do mundo, como uma imagem em que não haveria nenhum trabalho de transformação do mundo, nenhum trabalho de expressão, como ele disse, não poderia, por isso, entrar no domínio da arte. Né? O Oswald parece não conhecer ou não reconhecer como relevantes experiências, por exemplo, como a da fotomontagem, que já desde o século XIX apontavam para o equívoco de se associar a fotografia a uma ideia de reprodução exata e fiel do mundo. Essa atitude dele em relação à fotografia vai mudar depois de uma viagem que ele faz em 1923 com a Tarsila do Amaral. Eles passam um período em Paris e o Oswald tem um contato mais próximo com duas figuras muito interessadas na ampliação das possibilidades de percepção e reinvenção do mundo abertas pela fotografia e pelo cinema, que eram o Blaise Cendrars e o Fernand Léger. Ele se aproxima desses dois, de um poeta e de um pintor. Né? E quando ele volta para o Brasil, em 24, publica o Manifesto da Poesia Pau-Brasil e trabalha nos poemas do livro Pau-Brasil, que foi lançado em 25. E tanto no Manifesto quanto em alguns dos poemas do livro Pau-Brasil, a gente vai encontrar uma atitude um pouco mais aberta a compreender a fotografia por outros ângulos. Vamos ver rapidamente como isso aparece no Manifesto. O Manifesto, por um lado, ataca novamente essa ideia de arte como cópia do real, que Oswald associava tanto à fotografia quanto ao naturalismo. E no Manifesto ele também zomba do que ele chama de artista-fotógrafo, que ele não explica exatamente a quem ele estava se referindo quando ele fala em artista-fotógrafo, mas dá para imaginar que essa crítica se dirigia a fotógrafos ou a estúdios fotográficos que vendiam serviços de fotografia artística, né? Que tentavam simular cenários e efeitos pictóricos. Não sei, é uma hipótese, né? O Oswald não explica de quem ele está falando, mas ele zomba dessa figura do artista fotógrafo. O Manifesto também destaca a contribuição, essa é a parte interessante que eu gostaria de salientar, a contribuição que a fotografia tinha trazido para a expansão do mundo visível. Né? Aliás, essa expansão, o mundo visível, a visão, né, tem um protagonismo muito interessante no Manifesto da Poesia Pau-Brasil, quando Oswald critica, por exemplo, a perspectiva linear sistematizada no Renascimento, dizendo que ela precisava ser rejeitada porque era uma ilusão, era uma lei de aparência. Né? E aí o que ele vai dizer, ou vai sugerir, que a fotografia podia oferecer como contribuição para superar essa lei de aparência da perspectiva renascentista, eram
novas dimensões do mundo visível abertas, por exemplo, pela fotografia astronômica, né? Ele se refere à fotografia astronômica no manifesto, falando nas estrelas familiarizadas com negativos fotográficos. E aqui eu trouxe só para mostrar como isso já estava presente desde o século XIX, né? Uma fotografia realizada em 1883, na Inglaterra, utilizando um telescópio que é considerado uma das primeiras imagens que registraram com sucesso estrelas que não são visíveis a olho nu. Então, Oswald vai reivindicar no Manifesto da Poesia Pau Brasil que esse tipo de imagem, a surpresa física, né, a expressão que ele usa, causada por esse novo tipo de experiência visual, como essa da astrofotografia, deveria encontrar uma correspondência na arte e na poesia, né? E a receita que o manifesto dá, que é muito famosa, né, é nenhuma fórmula para a contemporânea expressão do mundo, ver com olhos livres, né? Essa é a famosa frase do Manifesto da Poesia para o Brasil. Então, o manifesto aponta para a urgência de se olhar para esses tempos modernos com olhos libertados por e para as novas relações de espaço e tempo que esses tempos modernos produziram. Ver com olhos livres era aprender a ver com os olhos de quem descobre a cada dia um mundo jamais visto, constantemente transformado, dinâmico e contraditório como a própria subjetividade moderna, e a fotografia fazia parte disso. Eu trouxe agora um outro, mudando um pouco o foco, né, um poema do livro Pau Brasil, publicado em 1925, em que a fotografia aparece e tem um protagonismo, né? É o poema Fotógrafo Ambulante, que eu vou ler junto com vocês. Fixador de corações debaixo de blusas, álbum de dedicatórias, Maquerran. Tu objetiva pisca-pisca, namora os sorrisos contidos, és a glória. Oferenda de poesia às dúzias, tripeça dos logradouros públicos, bicho debaixo da árvore, canhão silencioso do sol. Esse poema faz parte da sessão do livro chamada Postes da Light, né, uma sessão dedicada à modernidade de São Paulo, e a gente pode pensar que ele está homenageando a figura do Lambi-Lambi, do fotógrafo que circulava nas primeiras décadas do século XX, pelas praças, parques, festas de rua, né, carregando uma câmera com um laboratório portátil que permitia a revelação da imagem ali em pouco tempo. Mas eu acredito que o poema é mais do que apenas uma homenagem a esse personagem da modernidade paulistana. O Oswald escolhe palavras que são próprias do vocabulário fotográfico, né, como fixador, álbum, objetiva, tripeça, só que elas aparecem deslocadas de um contexto técnico da fotografia e transfiguradas por uma conotação afetiva, que leva essas palavras para o campo da intimidade, né? O fixador, que estabiliza a imagem na superfície sensível, né? No poema ele fixa corações debaixo de blusas, a metáfora talvez do uso da fotografia no flerte entre dois amantes, né? O álbum não é apenas de fotografias, mas é também de dedicatórias, que são os escritos que antigamente se fazia na superfície, na frente ou do verso das imagens, conferindo um sentido afetivo para as imagens além das cenas registradas. A objetiva pisca não só para que a luz incida sobre a chapa sensível, mas também para namorar os sorrisos contidos daqueles que pousam diante dela, né? Então, esse deslocamento sugere que a experiência fotográfica, essa relação entre o fotógrafo, a câmera e os sujeitos fotografados, nesse momento, Oswald já é capaz de reconhecer que ela tem uma dimensão afetiva e que é potencialmente poética, né? É uma poesia distribuída às dúzias. Então, antes e durante a semana de 22, a gente tem um Oswald entendendo a imagem fotográfica como decalque do real, e isso era um impedimento para que ela entrasse no mundo supraterreno da criação. Mas em 25, ele já aproxima a fotografia da poesia nesse poema, né?
e ele já entende que o artista ou o poeta não são mais necessariamente aqueles seres que produzem mundos antifotográficos. Ao contrário, o poeta, ele talvez opere como um fotógrafo também, né? O poeta Pau Brasil, recortando fragmentos afetivos do mundo. E aí, para encerrar essa minha apresentação, eu trouxe um trecho, né, de uma outra situação em que a fotografia aparece na produção literária do Oswald, logo nesses anos depois da Semana de 22, que é um trecho do romance Memórias Sentimentais de João Miramar, que foi publicado em 1924. Esse romance é composto por 162 pequenas cenas, capítulos, né? Elas são cenas numeradas, e que vão compondo um conjunto de fragmentos da vida desse personagem principal, né? Que é o narrador também do romance, o João Miramar, que é um pseudônimo que o Oswald usava para assinar alguns dos textos dele desde 1916. O cinema aparece muito ao longo das cenas, e mais para o final do romance, o João Miramar, inclusive, chega a se envolver como sócio numa companhia cinematográfica que não dá certo. O João Miramar é um personagem sempre muito enrolado. E, do mesmo modo, a fotografia também aparece como um elemento de interesse do romance. Eu vou destacar aqui uma cena que é a cena de número 78, que tem o título A Sabida, e ela é composta como se ela fosse a transcrição de uma carta enviada por uma personagem, que ela é prima do João Miramar, chamada Nair. Ela envia essa carta para cunhada do João Miramar, na verdade, ela envia para a esposa do João Miramar, que é a Célia, e que era irmã, né, dessa prima dele. E a fotografia, vocês vão ver, é a protagonista da cena. Né? Essa personagem, a Nair, ela está contando. Ela estava em Paris com a irmã dela, chamada Cotita. Elas estavam com a mãe em Paris e elas tinham ido fazer retratos num estúdio fotográfico. Um estúdio que tinha sido indicado para elas por um amigo que estava em Paris também, um amigo da família, chamado José Quelinin, que estava apresentando a cidade para elas. Então, aí na carta, ela conta o que aconteceu, né, depois que elas foram no estúdio fotográfico. Vou ler aqui com vocês. Querida Célia, estou com muitas saudades de vocês e da pátria. Aqui foi um frege outro dia por causa do tal senhor José Quelinini. A sapeca da Cotita, depois que nós tiramos cada uma fotografia com a mão apoiada numa coluna e a perna cruzada, mandou uma fotografia ao tal senhor José Quelinini escrevendo por detrás: se não for sua, serei de Deus. Mamãe fez muito bem em pregar uns cocres nela, porque o senhor José Quelinini mostrou-lhe a fotografia com a dedicatória. Tudo isso é por causa do cinema. Ela usa a boca de May Murray e o cabelinho de Bebê Daniels. Eu acho esse trecho muito interessante, especialmente lembrando da fotografia que eu mostrei um pouco antes aqui na minha fala, aquela que foi enviada para o Oswald pela Daisy com a dedicatória para o Oswaldinho, né? E também lembrando das imagens de atrizes de cinema estadunidenses que circulavam nas revistas ilustradas. Oswald insere no romance um episódio em que a fotografia aparece como mediadora de uma situação de flerte entre dois personagens, e o cinema é entendido como um influenciador de comportamentos, um produtor de identidades também, por assim dizer. A personagem usa a boca de May Murray e o cabelo de Bebê Daniels. E aí é preciso lembrar que quando ele faz isso, ele conta que quem lê o romance, na época, né, o romance foi publicado em 1924, conhece as atrizes e é capaz de construir uma imagem da personagem Cotita a partir dessa referência externa. Então, todo o frege que foi causado pelo uso que a Cotita fez da sua imagem fotográfica, pela influência do cinema no comportamento dela, era uma situação profundamente moderna, como era também a experiência proporcionada pelos fotógrafos ambulantes. E por isso elas mereciam a atenção do Oswald como poeta e como escritor interessado na modernidade.
Então, para concluir, eu diria que a sensibilidade do Oswald para a fotografia nesse período dos anos 20 parece ter sido muito mais determinada pela experiência de ser fotografado e de consumir fotografias, por uma relação com a fotografia enquanto uma experiência social, do que por um conhecimento, por um reconhecimento da fotografia como linguagem artística. A fotografia foi entendida inicialmente pelo Oswald como um elemento da vida moderna que precisava ser investigado e trabalhado pela poesia e pela literatura, mas não como um possível instrumento de pesquisa artística. Isso só vai aparecer no discurso do Oswald muito depois, no final dos anos 30, no início dos anos 40, quando ele já se mostra mais familiarizado, por exemplo, com experiências como a do Man Ray. E, no entanto, são experiências que já estavam acontecendo desde 1919, pelo menos, né? Então, se a gente pensar que a Semana de Arte Moderna é organizada com o propósito de acertar os ponteiros, como eles mesmos diziam, né, do relógio da arte e da literatura feitas no Brasil, sincronizando esse relógio com a arte e a literatura europeias, no que diz respeito à fotografia, o nosso relógio modernista ainda ficou um pouco atrasado, né? No início dos anos 20, nem o Oswald, nem, pelo que eu conheço, os outros envolvidos na organização da semana entendiam que a fotografia podia ter alguma contribuição relevante como linguagem artística para a renovação que eles estavam querendo construir. E o tempo mostrou, inclusive ao próprio Oswald, que eles estavam enganados. Então era isso, pessoal, que eu tinha para apresentar. Agradeço pela atenção de vocês. Oi, Thiago, muito obrigado. Linda apresentação, adorei o poema do Oswald, não conhecia. Acho que é uma síntese brilhante de um lambe-lambe, né? Eu queria, então, chamar aqui de volta o Ricardo. Acho que a gente vai conversar. Temos uns minutos para conversar. Quem quiser fazer perguntas aos dois, propor questões, etc., pode fazer isso através dos chats das redes sociais do IMS, né? Posso fazer um comentário? Claro. Quero fazer um esquenta com o Thiago. O Thiago esqueceu de uma coisa que é fantástica. Enquanto o Marinetti era um chato fazendo o manifesto, o outro era uma alegria. Era um grande gozador e era um deboche. Eu acho que o deboche é um meio expressivo. Quando ele cita o manifesto, o artista fotógrafo, a frase é fantástica. Eu vou fazer questão de ler. Porque é só: veio a pirografura. As meninas de todos os lares ficaram artistas. Apareceu a máquina fotográfica. E com todas as prerrogativas do cabelo grande, da caspa e da misteriosa genialidade do olho virado, o artista fotógrafo. Realmente, assim, o deboche é um traço muito forte, não dá para esquecer. E dá uma contundência para não aparecer aquela apenas uma má vontade em relação à fotografia. E eu acho que o deboche é traço característico, e ele, a capacidade de síntese, de crônica que o próprio manifesto tem, é impressionante. Assim, o Thiago Gil citou algumas crônicas, tem uma em Serafim Ponte Grande, é isso? Serafim Ponte Grande, que é de 29. Isso. Tem outra, que é muito artista fotógrafo, porque ele vai falar sobre fotografia e pintura. Ele descreve uma cena que eu não vou contar aqui, mas a encenação é clara. Eles queriam fazer um quadro que homenageasse o ex-marido, o ex-pai e o ex-amigo. Fizeram construir, e aí chamaram um artista, um pintor da Europa, para fazer uma fotografia a óleo. Além do paradoxo da fotografia a óleo, que é bem isso, ele descreve toda a cena de negociação do artista que pinta uma coisa, aí vem a mulher, não, não é isso. Aí vem o outro, não, não é isso. Até a hora que o artista fica louco e ele é internado no Juqueri. Então, assim, ele, como cronista, ele tem um poder de síntese, às vezes, é exuberante. E não dava para passar em branco, só para dar o esquenta, hein? Não sei se o Thiago quer comentar, mas acho muito boa a observação. Eu ia só fazer um. Quer falar primeiro, Thiago?
Não, só quero concordar com o Ricardo. Ele realmente está zombando, né, dessa figura do artista fotógrafo. É um deboche que ele está fazendo mesmo. Mas o deboche é crônica, né? É crônica rica, não é uma... Quando ele fala das meninas que foram aprender pirogravura e viraram artistas, então o deboche é um traço característico, mas ele realmente produz crônicas tão boas quanto o João do Rio. Só que o João do Rio era um profissional de 10 anos antes que era brilhante, né? Eu acho que o Oswald crônica... era telegráfico, né? Assim, é uma síntese, né? Agora, Ricardo, só tem um deboche, mas ele também tem um certo elitismo, né? E ele não deixa de ser preconceituoso também com quem pode ser artista, né? Com quem, qual é a figura do artista, quem é dotado das capacidades de ser não artista. Esqueça, e também dessa relação entre fotografia e arte e tudo mais, né? Eu acho que é curioso que é um deboche de dois... Hoje a gente consegue enxergar esse deboche, eu acho, por dois lados. Vamos botar o deboche num lugar certo, assim. Porque, assim, ele não era alta burguesia. Ele era elite. O Oswald era elite. Não era pouco dinheiro. E, assim, eu falo, os homens de literatura são os homens da imprensa. Eles se confundem. Eles geram... Quando eu falo do evento Monumento, apesar de parecer que a semana não é midiática, não tem fotografia, a semana foi pensada no jornal. Tem uma série na Gazeta que o Mário responde, em que todas, que chama-se Semana Futurista, e que semanas antes vai sucedendo, você vê que está sendo criado e discutido o evento pelo jornal. Então, eles tinham acesso, diferente dos artistas visuais, os literatos, eles dominavam o teatro e dominavam a imprensa. Então, é uma presença longa brasileira, mas é crucial. E, assim, eu vou lembrar uma coisa que eu ia falar, que eu acho... Eu sempre falei que o pessoal esquece a Grande Guerra e essas coisas, assim. Eu descobri, no todo esse processo, eu descobri alguns dados sobre modernidade que, para mim, foram muito importantes. E teve um, para mim, que é muito cruel. O índice de analfabetismo do Brasil, em 1906, que é o primeiro censo da República, é de 74% de analfabetos no Brasil. Analfabetos acima de 14 anos. Ou seja, era uma população que tinha meramente 26% de pessoas alfabetizadas. Eu não sei como se entrar na modernidade nessa condição, entendeu? E o índice só chega a 40%, só supera os 50% de alfabetizados nos anos 40. Tanto que nos anos 20, a política de escola nova vai ser uma coisa, um empreendimento fantástico. Porque as heranças do período colonial e do império... Esse dado é cruel, né? 74% é analfabetos. Eu não sei para quem escreve essa imprensa, entendeu? Bem, só para saber, a mesma situação nos Estados Unidos é completamente contrária. Você pega os... Eu nem vou procurar, mas você procurar os dados de alfabetização... Imagine só, é o contrário. Ela tem 74% de alfabetizado e não de analfabetizado. Os escravos, que a situação de direitos civis nos Estados Unidos é muito complexa, e no Brasil ninguém estudou após a libertação, pelo jeito, os escravos tinham um índice de 44% de analfabetismo. Até isso, imagina só, a situação no Brasil é cruel. Então, acho que não dá para pensar semana, não dá para pensar nada, se a gente não lembra o tempo todo. A gente pode discutir direito das mulheres, que, por sinal, o Código Civil é de 1906, ou não, através do Código Civil... não dá direito pleno às mulheres até os anos 80. É uma coisa louquíssima. Direito ao voto da mulher é dos anos 20, final dos anos 20 para 30. Então, modernidade, para quem, né? Aquelas coisas assim. Desculpe. Não, é isso mesmo. Acho que isso é uma boa questão. Eu acho que, assim, vocês dois concordam na ideia de que o discurso sobre a modernidade fotográfica, na verdade, a fotografia passou ao largo da semana, por várias razões, mas o que eu queria só para começar um pouco também, e que eu acho que pode ser interessante, era relembrar o seu livro, a sua antologia, Ricardo, porque você mostrou, na verdade, que não é que, né, eram os semaneiros, digamos, que eram ignorantes em relação à fotografia, não é que não havia um debate, não havia uma conversa sobre fotografia rolando no Brasil. Eu acho que tinha coisas inclusive publicadas na imprensa, tem textos, tem gente escrevendo, e tem uma massa crítica pensando a fotografia já, não é que isso não existia. E aí, eu não sei se você poderia, talvez em linhas muito gerais,
explicar um pouco o que era que acontecia, né? Quais eram esses debates, o que se discutia nesse momento, nos anos 20, nos anos 10, nos anos 20, em relação à fotografia, que parece que passou ao largo da semana. E também, se você puder, assim, comentar um pouco o que você disse aí, falou do primeiro momento do foto... do primeiro momento do pictorialismo, mais interessante do que o segundo. Então, se emendando duas questões em uma, se você poderia também explicar um pouco o que você quis dizer com isso. Eu vou tentar ser breve. Interessante fazer um... Obrigado. Eu vou tentar ser breve, mas a transa toda é assim, a questão é muito simples. No primeiro livro que eu fiz com a Mônica, a gente traça um quadro muito inspirado no que o Tiago faz, ou seja, não está, mas isso não, eu não estou preocupado com não estar, eu quero saber onde está, entendeu? Quais as relações com a cultura? Então, a gente vai ler tudo, vai ler Osso, vai ler Mário, assim. Na verdade, a questão toda é assim, a fotografia está em todos os lugares, em todo o cotidiano, é explosivo, mas ela ganhou essa cola, essa pecha que está correta de artista fotógrafo, de naturalismo barato. O Mário chega a usar uma expressão, fotografia colorida. Ah, então, sabe, assim, que era para dizer que era banal. Fotografia colorida seria fotopintura para eles, entendeu? Era para jogar lá embaixo, entendeu? Assim, o Monteiro, que eu sei que a Luiz e o Jorge estão estudando, o Monteiro Lobato, ele usa nos dois sentidos, positivo e negativo. Então, quando é muito bom, ai, o naturalismo fotográfico. Mas quando é para arrasar, ele vira, então, sabe, muda e põe no lugar. Então, assim, eles estavam alheios num primeiro momento, mas na verdade eles estavam mergulhados no mundo do cinema. Tanto que quando vai. A semana encerra um processo, não abre nada, ela encerra um processo, e o próprio Mário fala isso com muita clareza. Quem abre o processo depois, entre os vários marcos, é o lançamento logo depois da Klaxon. Então é uma coisa pragmática. E lá, Klaxon é direto, tem um editorial. Klaxon não é futurista, Klaxon sabe que existe o cinema. É tão gostosa a expressão, porque alguém, eu acho que bateu ali e perguntou, gente. Acho que alguém ligou lá para o Osso e falou: tem um cinema, viu? Ah, é mesmo. Então, e é engraçado que eles não respondem por quê, eles só sabem que existe. Isso é muito interessante. Agora, assim, então, assim, eu leio com cuidado fotografia, acho que vale a pena. O PDF tem problemas de transcrição, mas é saboroso para inspirar. Agora, quando você vai ler a antologia, eu vou dar uma advertência. Não leia logo o primeiro que eu recomendei, que é o João do Rio, porque você vai ficar extasiado, entendeu? E é o mundo da alta burguesia, 1908, ele está descrevendo a Exposição Nacional, as exposições do Rio de Janeiro. Não dá para acreditar aquilo sem pensar em Lima Marreto descrevendo periferia carioca, entendeu? Sabe? Porque é um absurdo, é um outro mundo, é um absurdo. Mas a descrição do João do Rio é alucinante sobre jornalismo, a presença, o impacto no comportamento. Agora tem aquela regra. Quando você lê antologia, você tem que, quando chegar no fim, tem que esquecer de tudo que você leu. Porque, na verdade, esse impacto documental do que a gente acha, do pensamento, das discussões, ele não desmente o primeiro livro, entendeu? O nosso quadro é aquele. É triste, assim. A função da antologia é mostrar que não, existe pensamento, existe muita intensidade e muita diversidade, e vai mudar muito, a gente vai descobrir muita coisa a mais. O problema todo é que isso não teve permanência, não conseguiu comunicar com as outras gerações. Quando chega a geração do Fotoclube, dos anos 30, o Fotoclube Bandeirantes, por exemplo, eles estão contra um passadismo que eles nem conhecem, porque eles só conhecem um artista fotógrafo, eles nem sabem do que se trata. Eles só conhecem a caricatura da caricatura 30 anos depois. Agora, tentando falar sobre o Fotoclube, o primeiro Fotoclube, que é final da década de 1890, e começo, primeiros 5 anos de 1900, é também fruto da alta elite. Mariano Procópio, os Laje, elite de verdade, dinheiro grosso. É dinheiro grosso, entendeu? Assim. E eles conseguiram se ater e se inserir num circuito de fotoclubístico, inclusive internacional, participando de salões e trocando tudo mais. Eu acho que ali, eu acho que mais importante é sempre. Ver a constituição dessa produção, os artigos, as revistas que eles acabaram publicando, e que, de repente, explodiram, porque isso não teve permanência. Tanto que, quando no, nos anos 20, quando o Fotoclube Brasileiro vem, ele adere ao fotopicturalismo, que não tem nenhuma comunicação com isso, e é o tardio do tardio, sabe assim? Realmente, nesse sentido, ele é quase regressivo, ele é quase reacionário, apesar que, não quero ofender Maria Tereza Homem de Melo, que fez um Bandeira de Melo, né?
que fez um excelente trabalho sobre o Fotoclube, que resgatou esse material, porque ele, há pessoas fantásticas, como ele, eu posso esquecer, acho que a Melinda e o marido dela, que eram... ela como fotógrafa produtiva e ele como um dos coordenadores do Fotoclube, são pessoas muito importantes. Eles tiveram um programa no rádio. Eles discutiam fotografia no rádio nos anos 20. Isso é uma coisa fantástica. E o rádio aqui não era o rádio americano, que já estava no apogeu aqui, eram os primeiros, assim. E Maravilha das Maravilhas, eles tinham revista e publicaram o roteiro, a gente consegue ler os programas. Você consegue saber do que eles falam, que você tanto quer saber, eles, sabe, assim, então é muito... É muito cruel. De forma geral, a questão da fotografia como arte, ela vai sempre se basear naquela questão de que ela não pode ser naturalista e ela é baseada em valorizar a intervenção. Então, ela vai valorizar a ação do fotógrafo. Então, a intervenção, com todas as técnicas que a gente conhece, bromólio, carvão, vão ser enaltecidas. E sem querer fazer julgamento nenhum de valor, as obras têm obras muito boas, assim, que precisam ser recuperadas visualmente, que estão ainda escondidas em acervos, como o museu, se eu não estiver errado, Mariano Procópio de Juiz de Fora, que passou metade do tempo dele fechado. Tem grandes coleções de fotografia que estão ali e que precisam ser valorizadas. Eu acho que é isso, para não ficar realmente o apagamento desse tipo de pensamento e de produção é importante a gente resgatar, não ter o bem antigo. Tiago, aqui fazendo uma pergunta para você, que talvez seja interessante também comentar o que você narrou esse Oswald ali em 22, né? 21, 22, 23, enfim, tateando com a questão da fotografia, mas assim, logo depois isso se transforma radicalmente, né? O Oswald abraça a fotografia de um outro jeito. Acho que o próprio Mário também, que tinha ignorado a fotografia, em 27 vai fazer o, né, fotografa sem parar para o Turista Aprendiz. Então, será que você poderia comentar um pouco essa modernização dos dois em relação à fotografia também? Como é que, não sei se você conhece bem o lado do Mário, mas o que que você, quais foram essas transformações modernas pelas quais passou o Oswald? Então, para mim, o que eu acho que foi muito transformador para o Oswald foi essa viagem de 23, quando ele conhece o Blessendras. O Blessendras, nessa época, estava trabalhando no livro Kodak, né, que são recortes que ele faz de livros de narrativas de viagem e tal, mas que ele chama isso de Kodak. Eu acho que o contato com Sandras e Leger e o circuito ali por onde ele circula com a Tarsila abrem um pouco o campo do Oswald para a dimensão que a fotografia tinha como transformação da percepção, né? Acho que aí ele se descola um pouco do entendimento da fotografia só nesse sentido naturalista, de decalque do real, e ele percebe que a fotografia produzia um mundo novo de formas, né? Inclusive, essa é uma expressão que ele vai usar mais tarde, num texto de 43, se não me engano, uma conferência que ele publica sobre retrato, um grande passeio antropofágico sobre a história do retrato. Ele começa com fotografia, e aí ele já vai entender que a fotografia é uma linguagem, né? produz um mundo de formas novos, tem um trabalho de pensamento na fotografia, não é só uma coisa mecânica. Para mim, ele pega isso um pouco desse primeiro momento, quando ele conhece essas duas figuras, especialmente, que ele se aproxima mais, o Leger e o Sandras, depois conhecendo a obra do Man Ray, talvez via Flávio de Carvalho. Flávio de Carvalho publica uma entrevista aqui, né, em 35, com o Man Ray, falando bastante de fotografia. E o Man Ray é um fotógrafo que o Oswald cita nessa conferência de 43. Então, é um processo lento, né? Acredito que, como você frisou no início da sua pergunta para o Ricardo, Thiago, já em 22 ele teria condição de não ficar tão colado numa entendimento rasteiro da fotografia. Demora muito, né, para
para ele ampliar um pouco esse entendimento. Talvez, porque é uma das coisas que o Ricardo diz, né, no Antologia Brasil, também demora um pouco para se constituir esse campo crítico mais... com maior volume de debate circulando sobre fotografia por aqui, né? Acho que nesse período do final dos anos 30, começo dos anos 40, já tinha, né, esse campo crítico um pouco mais constituído. Então, um processo que caminha lentamente. Falando do Oswald, do Mário, eu lembraria, além da questão do turista aprendiz, né, os textos que ele publica sobre a exposição do Jorge de Castro no Rio de Janeiro, né, em 39. O Oswald também comenta, embora muito brevemente, essa exposição. O Jorge de Castro expôs uma série de retratos que ele fez. É um fotógrafo também bastante... sumiu, né? É difícil encontrar informação sobre o Jorge de Castro. Tem algumas imagens dele na Biblioteca Nacional. Fez uma exposição de retratos muito interessantes. Os dois Andrades comentam a exposição reconhecendo as fotografias do Jorge de Castro como arte, em 39. Né? E o Mário, depois, logo, pouco depois, tem o lançamento do Pintura em Pânico, né, as fotomontagens do Jorge de Lima, em que o Mário vai voltar a falar sobre fotografia pela perspectiva da fotomontagem, inclusive dando a entender que teria ele mesmo, o Mário, praticado algumas fotomontagens, né? Acho que também já entendendo melhor a fotografia como uma linguagem com múltiplas possibilidades de reinvenção do mundo, e aí com todo o direito de entrar no domínio da arte. Mas demora muito, né? Demora muito tempo para eles perceberem isso. Diga, Ricardo. É um comentário rápido. Do Mário, é uma grande qualidade dele, que é importante lembrar, que já vem dos anos 30 para frente, ele sempre teve uma noção sobre o uso do cinema como sistema educativo, como instrumento. Isso também vale quando ele faz a questão do livro de Jorge Lima, é sobre esse uso da fotografia como... da fotomontagem até como educação visual para o leitor. Né? Então, assim, essa consciência, isso não, talvez não seja são exclusivo do Mário, mas essa noção, então, isso é que o Mário expressa com clareza a importância educativa do cinema e da fotografia. Então, isso tem um começo. Mas eu acho que a gente vai encontrar isso em outras pessoas também. Eu queria só pegar o gancho aqui também numa pergunta da professora Luiz Costa, que é, voltando à história do pictorialismo, Ricardo, obviamente a gente está vendo, né, esses dois sentidos de moderno que o Thiago colocou do Oswald, que era uma fotografia, poética, né, ligada ao cotidiano, essa invenção assim, artística a partir de uma coisa que também era aparentemente banal, e a gente tinha depois um sentido de moderno mais para frente, que era o moderno mesmo dos fotoclubes, né, que era a experimentação formal desses grupos. Mas eu queria voltar à história do pictorialismo, porque... eu sinto que talvez seja um nó assim, ainda pouco compreendido para a gente. A gente em geral chuta o pictorialismo o tempo todo, né, e bate nele como uma coisa menor, e um maneirismo, uma imitação, digamos até um beco sem saída assim da fotografia, como lugar que a fotografia vai e percebe que está indo para o caminho errado e tem que abandonar. Mas queria te perguntar se você vê nesse pictorialismo algum tipo de modernidade, se na verdade seria possível pensar esse pictorialismo de outra forma, porque de fato tem uma criação, né, uma invenção estética, tem a tentativa de propor uma nova linguagem para alguma coisa. Eu não sei se você vê isso de alguma outra forma, ou se realmente o pictorialismo é antimoderno. Como falei do analfabetismo, as coisas mudam de sinal em certos contextos extremos, entendeu? De repente, ele está falando em acesso e prática democrática, e aí você vê quem está falando isso é a alta elite, né? Aquelas coisas assim, do qual o Oswald se arrependeu de perder uma riqueza muito grande, aquelas coisas assim, não era pouco. Então, as coisas mudam de sinal em situações paradoxais, num lugar que ninguém é alfabetizado, então... Então, assim, um pouco depois de que eu escrevi esse primeiro livro com a Mônica, eu escrevi um ensaio para a Ana Teresa Fábio, que está no meu site, que não é publicado, está no Fotoclubs Brasil, que não foi publicado em outro veículo,
em que eu faço o balanço. Então, espera um pouquinho só, vamos pensar como a gente pode ver o período anterior, essas sensibilidades, tudo isso. Será que a gente pode identificar alguns momentos de um pré-modernismo? Não pré-modernismo enquanto movimento, mas aquilo que a minha comunicação termina. O que a gente está procurando? É uma ruptura, uma mudança de sinal? Esse deslocamento, será que ele gerou, entendeu? Isso é essa forma mais adequada em relação ao que eu chamo de um evento monumento. Então, como reagir sem ser dominado por isso? Ah, eu estou fora. Como eu falei sobre a história da fotografia, o modernismo estava fora da história da fotografia também até 20 anos, ao mesmo tempo que o modernismo vai ser revisto, quer dizer, então, a história da fotografia também estava alheia, isso é um outro percurso. Por isso que eu faço essa provocação no final, é contra o aparato, o foco do picturalismo, é nesse sentido. Foi o primeiro movimento que usou a palavra que se quis apresentar como produção artística. Isso é lá fora ou aqui dentro. Claro, quando isso chega nos anos 20, eu acho que isso não, a conversa não funciona. Mas em 1900, analisar essa prática merece ser feita com cuidado, recuperar esses acervos, merece ser feito com intensidade, porque eles existem, tem lá, é concreto, tem as fotos, temos os textos críticos, tem as cenas das montagens. E é realmente propor o que era assim, importante naquele momento. Era reivindicar uma posição de expressão de arte, de expressão autônoma. Eles não pensaram em relação a específicos, mas até assim, tudo isso é construção, né? Então, assim, a fotografia moderna, ela traçou um resto, jogou toda uma história fora e reinou durante 30, 40 anos até entrar em crise. Quando a fotografia moderna, nos anos 70, ela explode. Entendeu? Explode em outro contexto que não interessa, assim, mas o importante do pictorialismo é assim, é ver essa proposição a partir dessa coisa real. Ela se propôs como arte. Ótimo, então vamos analisar isso, vamos recuperar e ver do que se trata isso. Entendeu? Até entender por que eu posso falar, então, que o pictorialismo dos anos 20 não tem sentido mais, entendeu? A gente devia estar discutindo é a presença de outras expressões. Então, por exemplo, eu escrevi sobre um calendário dos anos 30 de fotografia do Flieg, para analisar a presença da fotografia moderna, o repertório na publicidade. Então, é nesse sentido. Talvez a gente se decepcione, mas nesse sentido eu acho um momento importante dessa etapa. Talvez não, aquelas coisas assim. Porque, de certa forma, esse nosso modernismo tão fotográfico, que as pessoas têm uma rede de usar a palavra tardia nos anos 40, talvez não se expresse mais por condições locais e por condições externas, né? Se não fossem todos os fotógrafos estrangeiros que vieram, assim, na verdade foi quase uma importação, infelizmente, nesse sentido. Mas é isso. O importante é que vocês vão lá e procurem os originais, leiam os textos originais, as fotos originais, vejam isso em loco. Cheguem lá em Juiz de Fora, exijam que o museu ponha tudo à exposição e tenha tudo na internet. Um pouco de equidade para todos. Essa ideia de que a fotografia, parece que os movimentos fotográficos em geral tendem a fazer uma espécie de tabula rasa do que acontecia anteriormente, é uma coisa bastante recorrente no Brasil, né? Imagino, você mesmo traçou um paralelo aí com o tropicalismo, né? E a busca por uma reinvenção lá do moderno no tropicalismo, mas eu me lembrei quando você estava falando que nos anos 60, essa geração de fotógrafos que estava ligada ao fotojornalismo, né, que veio para fazer, por exemplo, que trabalhou na revista Realidade e tal, foi uma geração que também procurou formular uma identidade brasileira, né, nova, diferente, e que, de uma certa forma, fez também um certo rompimento com a geração anterior, moderna, do Gautherot e de outros fotógrafos que trabalhavam aqui, né? Você vê isso como um processo assim, de rompimento geral desses blocos? Eu acho que eu não vejo dessa forma. Assim, em relação à fotografia moderna, que é um problema da fotografia moderna, da institucionalização da fotografia moderna, da historiografia da fotografia moderna, que é uma questão internacional, está em outros focos, sim, a fotografia moderna, quando ela se institucionaliza no Museu de Arte, ela faz uma eu não digo que é uma ruptura, ela faz uma leitura a seu favor. Ela não nega o passado, ao contrário. E na historiografia você vai ver que tem um enciclopedismo. Você vai na semana, vai na famosa exposição do New Hall, no MoMA, então nos anos 30, ela parece que tem um enciclopedismo e que ela é muito generosa. Quando você para olhar, aí você vê que o generoso não é generoso.
entendeu? Não é tudo. É assim, a fotografia, ele, na verdade, ele vai pescar o que interessa ao estatuto de uma fotografia direta, uma fotografia pura. Então, é um falso enciclopedismo, entendeu? Assim, então, ela finge que tem uma continuidade, mas ela vai regrar isso. E a fotografia moderna, quando chegar nos anos 70, ela explode, porque são duas ou três gerações depois, mudaram os agentes, mudaram os praticantes, e os novos praticantes exigiram uma série de novas demandas que a fotografia moderna não conseguia dar. Que é a fotografia que a gente está envolvida, que você, mais do que ninguém, pode falar do que eu. Mas no Brasil, nesse sentido, a realidade não é... O que talvez, assim, o fato de não ter instrumentos de memória, comunicação... Cada vez que entra uma geração nessas novas, ainda mais quando são pessoas que vêm de fora... Elas não tinham muita comunicação, infelizmente é isso, não tinha veículos, não tinha instituto, não tinha historiografia, não tinha instituições de memória, então é difícil ter continuidade quando cada vez é sempre um apagamento, mas é não, eu acho, toma cuidado, não usa como regra, entendeu? Ou seja, desses apagamentos, existe, aponte mais como circunstâncias, sabe, você nunca falaria que essa geração queria apagar, não, de modo algum. A geração dos anos 30, 40, dos fotoclubistas, isso é expresso. Eles já se expressam contra... Porque o fotoclubismo, para eles, era aquele pictorialismo que era muito... Tinha 40 anos. Imagina só, tinha 40 anos de uma prática. Tinha até mais, se pensaram assim. Então, assim, ali é um caso específico. Eles se puseram contra. Muito respeitosamente, porque tinha alguns velhos representantes, como o Valêncio de Barros, que eles respeitavam, mas era contra, entendeu? Assim... nesse sentido, é circunstancial, entendeu? Então, no Brasil, acho que tem que tomar muito cuidado, as coisas não... Tem esses esquecimentos, grandes mudanças, de repente muda toda... Muda uma geração inteira, vem de outros lugares, tem outras experiências. Então, não dá. No Brasil, talvez as coisas nunca são o que parecem. É bom sempre olhar duas vezes. Ou mais, né? Tiago, eu queria fazer uma pergunta. Tem uma pergunta aqui da Ana Magalhães. Lembrando de uma pesquisa do Tadeu Chiarelli sobre a literatura e a fotografia no século XIX, ela pergunta se você poderia falar um pouco sobre eventuais diferenças entre Oswald e seus pares naturalistas no século XIX. E eu queria emendar também com uma pergunta da Fernanda Pita, se você vê a experiência da montagem fotográfica sendo elaborada na poesia do Oswald. Legal, obrigado, Fernanda e Ana. Sim, eu vou começar pela da Fernanda. Isso já foi, inclusive, objeto de análise dos irmãos Campos, né, com os textos que eles escrevem sobre Oswald nos anos 60, a coisa do que eles chamam de camera eye, né, dos poemas do Oswald, que vão construindo a cena... com fragmentos, como se ele fosse capturando mesmo fragmentos e montando isso no poema, né? E o poema constrói isso. Então, sim, tem muito a ver a questão da montagem ali. Agora, da Ana, eu acho assim, o Oswald ele abominava os naturalistas, né? Ele, inclusive, acho que boa parte dessa rejeição que ele faz ali no começo da década de 20 da fotografia tem a ver com uma crítica mais geral ao naturalismo que ele faz, assim, com muita violência, especialmente ao Zola, que era uma referência, enfim, circulava aqui como um escritor naturalista, né? E ele vai bater muito no Zola, porque, para ele, os romances do Zola não passavam de reportagens extraídas diretamente da vida e sem nenhum trabalho de expressão de transformação dessa realidade coletada diretamente da vida pelo escritor, né? E era o que ele defendia. Naquele momento, ele defendia esse... Para para se reconhecer como arte, um produto, né, de um trabalho, ele tinha que transformar essa realidade. Não podia simplesmente ser uma reportagem da vida, que era o que ele entendia que o naturalismo
fazia, né? Tanto que no manifesto da Poesia Pau Brasil, ele associa diretamente, com esse trecho que o Ricardo lembrou, ele associa diretamente naturalismo e fotografia dessa maneira irônica, né? E debochada. O que eu acho que muda, né, no Pau Brasil, nos poemas do Pau Brasil, em outros poemas, é que muda a relação muda o entendimento, eu acho, do Oswald, da relação entre arte e vida, relação entre arte e vida. Né? Ele admite que, depois de conhecer as vanguardas em Paris, que o trabalho do artista possa ser capturar os momentos de poesia que surpreendem na vida. E aí isso já não é mais, acho que isso já não é mais uma isso não pode ser mais aproximado ao naturalismo, mas é uma espécie de realismo moderno que ele está tentando construir com isso, né? Com essa ideia de capturar quase como que fotograficamente uma cena poética que aparece numa situação banal, né? Ele não vai tentar descrever naturalisticamente essa cena, mas é capturar a sua essência, vamos dizer assim, telegraficamente, no seu estilo telegráfico, de qual é a poesia que está ali aparecendo e surpreendendo numa determinada cena. Os poemas todos do Pau Brasil, especialmente esses da sessão Postes da Light, são assim, são essas tentativas, né, de capturar de forma sintética essa poesia que emerge do real, que eu associo mais com uma ideia de realismo moderno do que com o naturalismo lá do século XIX, e descritivo, que ele rejeitava, sempre rejeitou, e a vida inteira bateu muito nesse naturalismo. Não sei se eu respondo a pergunta da Ana, mas obrigado. Sim, pessoal, eu tenho uma triste notícia aqui, que a gente tem que ser rigoroso com o tempo e vai precisar encerrar um debate que mal começou. Eu, infelizmente, queria agradecer aqui todo mundo, infelizmente, queria agradecer vocês pela conversa, dizer que, na verdade, isso é uma conversa que precisa, né, se estender e se desdobrar de muitas maneiras, e convidar todos para a conversa que vai ter a seguir aqui. Então, obrigado, Thiago, obrigado, Ricardo, e obrigado a todos aqui que trabalharam nos bastidores para fazer essa conversa rolar. Até breve. Obrigado. Obrigado, pessoal. Boa noite.
Olá, boa noite a todas as pessoas que estão aqui nos assistindo. Sejam todas muito bem-vindas a essa segunda etapa, né, do encontro de hoje. Eu me chamo Heloísa Espada, eu sou parte da equipe de curadores do Instituto Moreira Salles. Estou aqui para mediar essa mesa que vai falar sobre cinema nas primeiras décadas do século XX e em relação à Semana de Arte Moderna de 22. Vou começar com a minha autodescrição. Eu sou uma mulher loira, de pele clara, uso óculos, tenho cabelos curtos e estou aqui na sala da minha casa. Atrás de mim tem uma estante de livros e alguns quadros. Também quero apresentar a vocês os intérpretes de Libras que vão nos ajudar hoje, a Yasmin e o Áquila, que está aqui ao lado. Olá, boa noite a todas as pessoas que estão aqui nos assistindo. Sejam todas muito bem... Opa, desculpem que eu estava com outro canal aberto. Só um minuto. Dando continuidade aqui, eu estava apresentando o Áquila e a Yasmin, o Áquila está já nos acompanhando, que vão fazer a tradução para Libras, né, do nosso encontro. Bom, como já aconteceu na primeira etapa do encontro, quem quiser acompanhar essa live por meio de legendas, por favor, vocês devem acessar a transmissão que está acontecendo nos canais de Facebook do Instituto Moreira Salles, do MAC USP e da Pinacoteca do Estado de São Paulo. As perguntas, né, vocês podem mandar ao longo das palestras, sempre pelos chats das redes sociais. E também para quem tiver interesse em contabilizar a sua presença e receber um certificado de participação do evento, vocês devem ficar atentos ao chat, onde vai aparecer aí um link para vocês preencherem um formulário e poder comprovar a sua presença, tá? Eu também queria avisar que esse evento está sendo gravado e, para quem não puder acompanhar até o final, vai estar disponível sempre depois pelos canais de YouTube do IMS, do MAC e da Pinacoteca. A gente vai começar essa conversa primeiro com o professor Eduardo Moretin, tá? Que ele dá aula. O Eduardo Moretin, ele dá aula na Escola de Comunicações e Artes da Universidade de São Paulo. É autor de vários livros, entre eles Humberto Mauro, Cinema e História, que foi lançado em 2013, e também organizador de um livro chamado A Recepção Crítica de Glauber Rocha no Exterior, 1960-1905, que foi lançado no ano passado, em 2020. O Eduardo também é líder de um grupo que se chama Grupo de Pesquisa CNPq História e Audiovisual, Circularidades e Formas de Comunicação. Ele foi professor visitante do Instituto de Altos Estudos sobre América Latina na Universidade de Sorbonne, na Paris 3, em 2019, e coordena o projeto Leitura e Produção de Conteúdo para Mídias Sociais. Então, eu passo a palavra para o Eduardo. Agradeço já muito sua presença aqui conosco essa noite. Boa noite a todas e a todos. Eu queria agradecer o convite feito e, em nome da Heloísa Espada, agradecer a todas as organizadoras, né, desse ciclo de seminários e, em nome de vocês, a todas as instituições que promovem esse seminário. É uma honra estar aqui e poder conversar com vocês sobre o tema, né, cinema e Semana de Arte Moderna e Modernismo. Vou fazer minha audiodescrição. Eu sou um homem branco, pele, enfim, cabelos curtos, castanhos, olhos verdes. Eu estou em minha casa e, ao fundo, estantes com livros. Então, feita a audiodescrição, eu vou começar agora a minha apresentação e eu vou compartilhar com vocês. Espero que tudo corra muito bem. Só um minuto.
compartilhar com vocês a minha apresentação. Vou entrar aqui. Eu espero que esteja tudo certo, porque eu só vejo a tela cheia com a apresentação. Qualquer questão. Bom, eu vou iniciar a minha palestra retomando aqui a fotografia de divulgação do evento, do seminário de hoje, né, que circulou pelas mídias sociais. Essa fotografia, né, como está indicado aí, é do cinema Pathé, na Avenida Rio Branco, 1919, sem identificação de autoria. Existem alguns elementos nessa fotografia, nessa imagem, que talvez justifiquem a presença dela na divulgação e que eu gostaria aqui de destacar. Um deles, de imediato, é a presença do cinema americano. Não é? Vocês veem na imagem vários cartazes, enfim, que ocupam quase que metade do plano, a respeito de um lançamento, que é Sangue de Fidalgo, Tom Mix, grande estrela do período, né, geralmente em filmes de cowboy, que havia, há 2 anos, em 1917, mudado da Selig Pictures para a Fox. Esse é um dado importante porque a presença do cinema americano de forma maciça, hegemônica, em 19 era recente. Esse dado era absolutamente recente. Está na página de abertura. Então, eu vou tirar do modo de... Eu vou fazer assim. Acho que agora está... Não sei se agora vocês estão vendo a imagem. Sim. Ok. Então, eu vou trabalhar com essa imagem. Desculpem-me aí. Vou aumentar um pouco. Pronto. Então, essa imagem, enfim, como eu estava dizendo, é uma imagem onde nós percebemos a presença de vários cartazes que fazem a propaganda de um filme, Sangue de Fidalgo, que é de Tom Mix, uma das grandes estrelas do período, indicativa essa presença desses cartazes, enfim, do forte domínio do cinema americano, que era um dado relativamente recente naqueles anos. A Fox, por exemplo, que é a produtora, né, dos filmes de Tom Mix e deste filme em particular, ela entrou no mercado brasileiro em 1915, quando 2 representantes da empresa abriram um escritório justamente na Avenida Rio Branco, a fim de cuidar dos negócios da companhia. No final dessa década, o cinema norte-americano já era um cinema dominante. E eu trago aqui para vocês uma tabela de contabilidade feita pela empresa Ferrez, que cuidava da distribuição dos filmes da Fox. Então, vocês veem linhas vermelhas tracejadas, né, que são dispostas ao lado de linhas pretas. E nestas linhas vermelhas você tem a arrecadação de filmes norte-americanos da Fox. E o que é possível observar é justamente, não é, uma crescente arrecadação de filmes americanos em detrimento dos filmes franceses, que eram comercializados justamente nesse cinema, o cinema Pathé, que pertencia à empresa Ferrez. Então, esse é um dado que a imagem nos traz, e há um outro dado que a imagem nos traz, que eu gostaria de destacar também, ligado ao nosso tema. O cinema é um fenômeno das grandes cidades, é um fenômeno urbano, é uma experiência, portanto, que é própria da modernidade. Nesse sentido, eu vou destacar, né, um aspecto que se relaciona a essa ideia de modernidade e que se vincula ao próprio entendimento do que a época, enfim, como vocês estão lendo aí, o que a época era possível compreender e se associar à modernidade por intermédio do cinema. Você tem a noção do americanismo, né, a presença forte do cinema norte-americano, associado, enfim, a todas as mudanças que esse meio de comunicação de massa traz, né, com a sua presença, do ponto de vista, inclusive, comportamental, do ponto de vista de uma percepção
né, de que, enfim, uma série de aspectos ligados à vida, eles entram em sintonia com todas as mudanças que o cidadão da grande cidade, de uma certa forma, percebe e sente, enfim, há um aspecto dessa reflexão da Miriam Hansen, que se encontra em negrito, né, grifo meu, que é justamente a libertação em face da tradição. Seria possível aqui discorrer justamente sobre essa inserção do cinema nesse contexto urbano e como isso, de uma certa forma, implica numa série de mudanças e modificações de hábitos de consumo. Mas eu não vou por esse caminho nessa palestra. Para aqueles que quiserem, se interessam sobre o tema, dentre vários trabalhos, enfim, há a tese de doutorado de Daniele Crepaldi Carvalho, Luz e Sombra no Ecrã, Realidade, Cinema e Rua, nas Crônicas Cariocas de 1894 a 1922, tese defendida em 2014. E que justamente, como o título indica, vai acompanhar já no final do século XIX cronistas que se debruçam sobre os impactos dessa presença e, consequentemente, dessas mudanças. E vai até o ano de 22, que é o ano relativo à Semana de Arte Moderna, o ano relativo ao evento que hoje nós estamos aqui discutindo. Eu vou ficar com um aspecto, portanto, que é o da libertação em face da tradição, para pensar em que medida essas mudanças vão ser apreendidas, formuladas e, de uma certa forma, expressas, né, em diferentes obras dentro de um circuito específico, que é o circuito, não é, da arte moderna. Eu volto ainda aqui. Em linhas gerais, há uma série de reflexões no âmbito das chamadas vanguardas artísticas dos anos 10 e 20, que passam a incorporar o cinema dentro não só da sua reflexão, como também da prática. São grupos, nas décadas de 10 e 20, preocupados com a criação e a reflexão de outras formas de expressão estética. E dentro desse campo, o cinema entra, como veremos. Há uma percepção de que a velocidade e dinamismo próprios às imagens em movimento proporcionam uma nova experiência de espaço e tempo. O cinema é visto como parte de processo de modernização que atinge todos os níveis da sociedade, cristalizando-se como divertimento destinado às massas dentro de tradição cultural não erudita. E esse é um dado muito importante, um dos gêneros que, nesse sentido, vai ser assimilado pelos diferentes membros de diferentes correntes artísticas ligadas às vanguardas, é a comédia burlesca. Por trazer, e aí eu cito Ismael Xavier, Sétima Arte, Um Culto Moderno, trabalho, livro de 78, porque trazem essas comédias consigo o movimento, o efeito de surpresa, que corrobora o culto à velocidade e ao primitivismo, próprio às correntes modernistas. O gênero cômico, em particular, era objeto de atenção por seu vínculo, e aí eu cito novamente, com as formas esquecidas de atividade artística, o circo, por exemplo, e principalmente as várias modalidades de espetáculo de origem especificamente urbana, como o music hall. Nesse sentido, e aí sim, eu trago algumas referências dentre estas correntes neste diálogo com a comédia burlesca, e a figura principal nesse sentido é Charles Chaplin, que no final dos anos 10 já era uma figura mundial, enfim, conhecida nos quatro cantos do mundo. Sem a pretensão de esgotar as referências, dado que são muitas, inúmeras, evoco aqui alguns dos escritores e artistas contemporâneos a Chaplin, modernos, enfim, que estão dentro desse campo, que reagiram ao seu cinema. Em setembro de 18, Louis Aragon publica numa revista intitulada Film, revista que tem como editor Louis Delluc, que é uma figura central no movimento de renovação do cinema naqueles anos na França, artigo em que Aragon afirma que o comediante, cito, sozinho buscou o sentido íntimo do cinema e atraiu a comédia do absurdo e ao trágico com igual inspiração. Na revista Dada, que vocês veem aí, número 4-5, de 15 de maio de 1919, em uma de suas páginas finais,
disposto logo acima, tá, em um retângulo vermelho, de Leia um Manifesto, Dadá, 1918, e abaixo de um poema do Tzara, encontramos um anúncio. Charles Chaplin anunciou sua adesão ao movimento Dadá. A presença de Chaplin, enfim, no campo dos modernos é muito constante, né? E se faz de diferentes maneiras. Trago mais um, de um artista que dialoga com o nosso contexto, que é Fernand Léger, e eu aqui já adianto que o conjunto de referências que eu vou trazer, elas se circunscrevem até o ano de 22, 23. Eu não vou além. Quero entender esse quadro, né, em que o cinema participa dessa discussão na Europa, Estados Unidos e aqui também no Brasil. O Léger, ele realiza esses desenhos para uma revista chamada Brum, também dedicada à propagação, enfim, das questões vinculadas à arte moderna, e são dois desenhos que depois, enfim, ele reaproveitará em um filme de 1923 chamado Balé Mecânico. Eu acho importante aqui que, para além da reflexão, e o desenho do Léger já indica isso, né, esse chamamento ao Chaplin, né, essa tentativa de transformar Chaplin num companheiro de luta, digamos assim, né, como bem típico daquelas vanguardas, para além de uma reflexão, o próprio trabalho do Léger já indica que o cinema, ele, de uma certa forma, ou como tema, ou como inspiração, ou como poética, ele já se encontra e encontra uma solução, enfim, prática, digamos assim, de expressão artística em cada um dos trabalhos. Eu vou mostrar para vocês vários filmes, porque, enfim, não temos tempo, mas alguns filmes que, de uma certa maneira, cada um vinculado a uma corrente, procuraram a sua forma trabalhar o cinema dentro, né, de um conjunto de reflexões pertencentes a cada um, a cada uma dessas correntes. Enfim. Há projetos desde 12, 13, né, quando o cinema efetivamente entra na pauta dos artistas modernos. Eu indico aqui alguns projetos que não se transformaram em filmes, porque havia uma questão técnica, inclusive, a se resolver, tanto para Picasso, Sauvage, Kandinsky, Schoenberg e tantos outros, porque realizar filmes implica em recursos, implica num saber técnico. Isso demanda, enfim, um tipo de resolução que vai, em poucos anos, encontrar, não é, um caminho. Então, eu vou mostrar para vocês alguns projetos e vou apontar as características gerais, não é, desses projetos. E um momento importante é o Manifesto da Cinematografia Futurista, nesse sentido de uma reflexão, mas que logo passa à ação. Quais são as características gerais desses projetos que eu passarei aqui, apenas frames, não os filmes em movimento? Em primeiro lugar, a supervalorização da visualidade em seu poder revelatório. A busca de um novo sistema visual de comunicação a ser desenvolvido para uma nova sociedade. A procura de correspondência sinestésica entre as artes. E aí eu trago o filme Ritmos, do Hans Richter, que vocês encontram na internet. O próprio subtítulo é indicativo dessa vontade de aproximar o cinema à música. O filme é Ritmo, 1921, filme que teve um lançamento em Paris no mesmo ano, e o responsável foi o Theo van Doesburg. Quer dizer, há toda uma série de referências que era de conhecimento dos modernos brasileiros, digamos assim. É o que, pelo menos, poderia estar na sintonia ou no radar, né, desses poetas, escritores e artistas. São filmes, e aqui eu vou trazer alguns frames, marcados, né, pela experimentação. No caso do filme do Richter, ele faz um jogo com as diferentes formas geométricas e com as cores, né, que de uma certa maneira ocupam esse filme curto de 3 minutos e meio, enfim, como
vocês depois vão ter acesso, né, à internet. São filmes, portanto, de caráter experimental, como é possível depreender, tanto Thaís quanto o filme do Richter, altamente pessoais, antinaturalistas, abstratos, não narrativos, centrados no ritmo e na aproximação à música. Isso varia muito de contexto para contexto. Trago um outro, que é o da União Soviética, e eu trago aqui um exemplo que é do trabalho conjunto do Rodchenko com o Vertov, que vai se materializar nas edições de um cinejornal chamado Kino Pravda, e a primeira colaboração que nós temos registros, há informações de que essa colaboração é anterior, é de setembro de 22, no Kino Pravda número 10, onde Rodchenko é o responsável pelas cartelas informativas. É um filme que marcou a época nesse debate foi Gabinete do Dr. Caligari, produção de 1919, exibido na Alemanha em 1920, foi um sucesso monumental de público em diferentes países, e a sua importância deriva do fato justamente da repercussão, dentre outros aspectos, da repercussão que o filme teve, na medida em que trouxe novas ambições artísticas para o cinema, a partir da aproximação, como vocês podem perceber, à estética expressionista, o que vai provocar nos círculos artísticos modernos a discussão sobre a forma como esta aproximação se materializou na obra. Ao contrário dos outros filmes e exemplos que eu dei, enfim, aqui você tem uma produção voltada, não é, para o mercado, é um filme comercial, tem toda uma discussão sobre essas questões ligadas à presença do expressionismo, que eu não vou recuperar. É um filme comercial da Decla Bioscope, uma produtora importante do cinema alemão do período. Tinha um produtor também muito importante, que é o Erik Pohmer. E esse filme foi pensado com o intuito de reabrir os mercados internacionais fechados ao produto alemão em virtude da Primeira Guerra Mundial. E, pelo seu sucesso, conseguiu estabelecer esse lugar e conferir prestígio internacional a esse cinema. Como eu disse, a recepção foi muito acalorada, né? Os debates foram muitos, e é significativo nesse sentido a recepção do filme na França. E eu trago aqui um depoimento do Blaise Sandra, outra figura importante para o contexto brasileiro, que depois da Semana de Arte Moderna visita o Brasil, estabelece aqui uma série de pontes e conexões, presença que também será importante para a obra dele, como Carlos Augusto Calil também já estudou. O Sandra, quando o filme é exibido em 22, em 2 de junho de 22, ele vai dirigir a Caligari o termo que para muitos naqueles anos era sinônimo de um impropério, filme teatral. Ao mesmo tempo, Sandra questiona o fato das distorções serem vistas como fruto da visão conturbada de um louco. Ele diz, e eu cito Sandra: lança o descrédito sobre a arte moderna porque a disciplina dos pintores modernos, cubista, não é a hipersensibilidade dos loucos, mas equilíbrio, intensidade e geometria mental. Quem no Brasil assiste a Caligari e reage não só a Caligari, mas a Sandra, é Mário de Andrade. Mário de Andrade, em Crônicas de Malas Arte 3, crônica publicada em América Brasileira, publicação do Rio de Janeiro, de dezembro de 23, diz: Malas Arte errou bastante não gostando do Gabinete do Dr. Caligari, uma das melhores obras até agora aparecidas no cinema. Para indicar as paisagens e os tipos criados pela imaginativa do louco, os encenadores se serviram do expressionismo. Antes, imitaram o expressionismo. A cidade, por exemplo, é um mau arremedo da maneira de Canoudet. Muito teatro, pouco cinema. Aí Sandra teve razão. Mas a primeira das causas que o impediram de gostar do filme é impagável. Diz que o emprego do expressionismo para dar ideia do que pensa um louco desacredita a arte moderna. É verdade, desacredita.
Eu trago esse depoimento, essa crônica do Mário de Andrade, porque, enfim, esse trajeto anterior dialoga com a reflexão sobre o cinema entre os modernos de 22 e 23. E o próprio Mário, ele escreve sobre cinema na Claxon no ano de 22, um ano antes. E ele escreve recorrendo a pseudônimos e tem as suas colunas. Enfim, eu vou mostrar aqui algumas, como demonstrou Ismael nesse trabalho seminal, Sétima Arte, um Culto Moderno. Não só existiam as colunas e matérias sobre filmes, mas havia também um exercício de reflexão no sentido de tomar o cinema para explicar a técnica narrativa da poesia, da arte moderna, né, dos nossos artistas, como, por exemplo, Couto de Barros faz na edição de número 6 de Claxon ao comentar Os Condenados de Oswald de Andrade. De maneira geral, a técnica cinematográfica é associada ao novo, estou citando Ismael, ao imprevisto e à aproximação ao cinema, à técnica cinematográfica, era uma forma privilegiada de ser renovador e atual. Na Claxon temos, pela primeira vez, a adesão do cinema por parte de um grupo intelectual preocupado com a sua dimensão estética. Isso é novo no Brasil. Em análise que possui a mesma profundidade, e considera-se que o cinema é portador, nesse sentido, de uma profundidade que deve ser, enfim, examinada, de outras manifestações artísticas, como a literatura. Esse conjunto de referências aqui que eu trago, da Claxon, é produzido logo após o evento, como nós sabemos, né, que aqui nos ocupa, a Semana de Arte Moderna. Sendo o cinema tomado como expressão dessa modernidade pretendida, mas sem desdobramentos práticos, digamos assim, ao contrário do que ocorreu no contexto europeu, isso tem uma explicação, eu chegarei a ela. Aqui as reflexões se fizeram no âmbito da produção de textos, no âmbito da incorporação disso aos poemas, enfim, e a uma certa estética. Mas se havia, do ponto de vista da reflexão, essa incorporação, há um grande ausente, que é o cinema brasileiro, que, salvo uma ou outra menção de Mário de Andrade, é raramente objeto de exame, de crítica dos modernos no início da década de 20. Como nós sabemos, e Ismael já havia observado isso em 78, na Semana de Arte Moderna, de 22, o cinema estivera ausente, estou citando Ismael. Não surpreende, pois não havia uma prática cinematográfica modernista e brasileira, conforme o caráter das manifestações da semana exigia. Além desta ausência, esta ausência muito significativa, havia da parte destes modernos um certo desconhecimento, para não dizer desinteresse, em relação ao cinema brasileiro. Um episódio mencionado por Paulo Emílio Salles Gomes em Humberto Mauro, Cinearte, Cataguases e Cinearte, de 1974, é muito ilustrativo nesse sentido. No mesmo ano em que o filme O Tesouro Perdido, de Humberto Mauro, na cidade de Cataguases, é lançado, a Revista Verde, ligada aos modernistas locais, também é publicada, tem o seu primeiro número publicado. A sua existência, da Revista Verde, foi a mesma do ciclo, que se encerra no final dos anos 20. Paulo Emílio vai questionar essa aproximação entre o movimento verde de Cataguases e os filmes de Humberto Mauro. Ele diz: na realidade, é curioso observar precisamente o afastamento dos dois acontecimentos, apesar de sua contemporaneidade numa cidade assim pequena. Pela força das coisas, todos, da Febo, que era produtora dos filmes de Humberto Mauro, e de Verde, se cruzavam e se conheciam muito bem. Paulo Emílio leu centenas de cartas relativas à correspondência trocada entre os integrantes de Verde. Cito: onde o assunto dominante é a arte, e nenhuma vez encontrei a menor referência às atividades da produtora Febo e às suas repercussões em Cataguases ou nas capitais do Estado ou da República. Os filmes a que fazem eventualmente referência
são sempre americanos. Com exceção de Mário de Andrade, que eu já mencionei, e de Menotti Delpica, de quem falarei à frente, os modernistas desconheciam o cinema brasileiro e os nossos diretores, tirando Mário Peixoto, que será tema da fala do Denilson, o próprio modernismo. E o que era o cinema à época? Em primeiro lugar, há um termo muito importante para entender o cinema brasileiro à época, que é a cavação. Trata-se do trabalho de cinegrafistas que corriam atrás de, cavavam encomendas de filmes documentários ou jornais cinematográficos, que eram geralmente obtidos junto às elites políticas e econômicas de nosso país, com o intuito de fomentar a atividade cinematográfica sem muita preocupação com o resultado e, de uma certa forma, muito também questionada, não é, pela crítica e por aqueles que tentavam se aproximar do meio. Essa prática ela vai ser condenada e duramente combatida, principalmente a partir de 1926, com a criação da revista Cinearte. Há um outro dado também, que é fundamental e que é importante. E, nesse sentido, eu vou deixar com vocês a imagem de um filme, dois frames, que é Brasil Pitoresco, Viagens de Cornélio Pires, de 1925, e comentar, a partir do que vocês estão lendo, a reação da crítica a respeito desses documentários. É um documentário de 1925, mas tenho certeza que isso vale para outros momentos e vale para antes de 1922. Havia uma rejeição e um desconforto com a imagem do país apresentada por esses filmes. Há um desajuste entre um certo ideal de progresso que as elites e sua crítica queriam ver nos filmes e o que, de fato, esses filmes mostram. Além de um descompasso claro com o cinema americano, que, como eu disse logo no início, ocupa as salas de cinema, modelo de cinema, de cinematografia, eixo em torno do qual partem as reclamações a respeito do que não se faz e deveria ser feito, do que deve ser mostrado ou não. Nesse sentido, os documentários e reportagens cinematográficas eles eram alvo desse tipo de crítica justamente porque eles mostravam, no fundo, dado que a câmera era colocada em situação de rua e se registrava, enfim, o que nós tínhamos, né, nos grandes centros urbanos, tudo que era identificado como atraso, e o que era identificado como atraso, ou o que não se queria mostrar, a pobreza, os negros e índios, tudo isso era objeto da mais profunda e dura crítica. Então, nesse sentido, a limpeza, a brancura e a decência caminham juntas na definição de uma imagem cinematográfica que cristalize uma determinada visão do Brasil. Há um outro dado muito importante também que diz respeito à origem social dos diretores, geralmente imigrantes, vindos da classe operária e popular. Havia um absoluto preconceito que se associava às imagens e que era marcado muito por essa perspectiva de classe, né? Essa produção, de uma certa maneira, era vista como precária, e na precariedade ainda mais reveladora da nossa situação. Maria Rita Galvão, em um livro de 1975, Crônica do Cinema Paulistano, ela lembra que os imigrantes pobres de origem popular não eram os únicos a fazer cinema em São Paulo, que é a realidade estudada por ela. Havia também pessoas que pertenciam a um círculo mais erudito da cultura paulistana, distinto também a nível econômico e social, como Menotti Delpica, Canuto Mendes de Almeida, Otávio Gabus Mendes, Antônio Tibiriçá e Armando Leal Pamplona. Falaremos de Pamplona e de Delpica, que participaram com a produtora Independência Filme, da qual eram sócios com o irmão de Menotti, José, da Exposição Internacional do Centenário da Independência do Brasil, ocorrida na cidade do Rio de Janeiro entre 7 de setembro de 22 e 2 de julho de 23. Armando Pamplona, em particular, teve papel destacado neste evento. Dos três sócios, foi o que participou de maneira mais direta. Era o responsável pelo Departamento de Cinematografia,
oficial de gabinete de Ferreira Ramos, delegado-geral da exposição, secretário da Comissão de Festas e Propaganda e, por fim, membro do júri de recompensas. Além disso, ele tinha a empresa de Pamplona, Delpique, tinha exclusividade para documentar todas as atividades, documentar cinematograficamente todas as atividades realizadas durante o evento, assim como fornecer filmes que representassem a atividade de as atividades econômicas, políticas e sociais. Estou me encaminhando para o final da minha fala. Então, nesse sentido, a presença do Pamplona na exposição de 22, com tal magnitude, revela, de uma certa forma, a importância das articulações políticas e culturais que no Estado de São Paulo tinham em Menotti uma figura-chave, que já era, então, diretor do jornal A Gazeta e colaborador de O Correio Paulistano. Como a gente sabe, como nós sabemos, né, isso está dito num depoimento que a Maria Rita Galvão transcreveu e adaptou, Menotti Delpique emprestava, não é, a essa produtora seu prestígio, mas não se envolvia propriamente na realização dos filmes. Tem uma crônica de 21 de outubro de 21, em que Menotti relata, não é, a ida ao Rio de Janeiro da trupe modernista, em que diz: os paulistas, renovando as façanhas dos seus maiores, reeditam, no século da gasolina, a epopeia das bandeiras. Os bandeirantes de hoje compram um leito noturno de luxo e seguem refestelados numa poltrona Pullman, ardorosos e minazes rumo da capital federal. Anteontem partiu para o Rio a primeira bandeira futurista. Mário Moraes de Andrade, o Papa do Novo Credo, Oswaldo de Andrade, o bispo, e Armando Pamplona, o apóstolo, foram arrostar o perigo de todas as lanças. Armando Pamplona é uma figura pouco estudada, no meu entendimento, e nesse trabalho, não é, de embaixador, ele leva, não é, uma proposta, ele intermedia uma proposta de que essa medalha, é uma fotografia tirada da documentação depositada no Arquivo Nacional do Vítor Brecheret, para a celebração do centenário, fosse adquirida pela comissão. Isso não dá certo, não é? Há uma série de senões que vão ser postos em relação à estética mesmo que aqui é formulada, e o João Batista Costa, que era da Escola Nacional de Belas Artes, diz que, no fundo, esse trabalho não servia de prêmio para os expositores, porque o próprio professor, não é, declarou verbalmente que o trabalho de Brecheret não se presta, porque por isso que não contém dizeres apropriados nem alegorias concentâneas para tal fim. Para terminar, e aí eu vou, aqui é a correspondência, enfim, eu vou, e aqui é um cartão em que há essa indicativa, não é, da exclusividade. Há um episódio, enfim, que é muito significativo e que diz respeito ao fato de que, terminada a exposição, a produtora Independência Filme realiza cerca de 6 longas metragens e 13 curtas, são 19 documentários, 14 mil metros de filmes distribuídos, poucos filmes sobreviveram, até onde eu saiba, 2, Companhia Fabril de Cubatão e Piracicaba. Mas, terminada a exposição, vem, em 3 de julho de 23, um dia depois de terminada a exposição, uma denúncia do jornal Carioca, a notícia, em que traz, em artigo de primeira página, o seguinte título: exposição de escândalos. Filmes e papéis despachados com isenção de direitos e vendidos na praça? Impõe-se uma devassa em todos os despachos solicitados pela diretoria da exposição. Eu tive acesso à documentação. Era sabido do ministro da Justiça e Negócios Interiores, João Luiz Alves, que o problema era justamente com a empresa Independência Filme, que, ao final das contas, acabou ficando com 70 mil metros de negativos à disposição, o que equivale a cerca de 50 horas de filme, sem que fosse realizado o que havia sido combinado em contrato. Não houve devassa,
o escândalo foi abafado. E, como se vê, esse trabalho apostolar do Pamplona, de uma certa forma, foi ineficaz, não termina muito bem, na medida em que, no que diz respeito ao cinema, os filmes realizados não se constituíram em sucesso de público ou conseguiram edificar uma imagem do país que fosse endossada pela crítica e por aqueles que encomendaram os filmes. Ao final, a Independência Filme não conseguiu fazer um cinema diferente daquele que os diretores desconhecidos e ignorados pela nossa intelectualidade naquele momento realizavam. Para concluir, se uma aproximação é possível ao modernismo de Menotti e Del Picchia, ela diz respeito ao discurso de valorização do progresso paulista, de suas fábricas e de seu passado, este sempre presente nos filmes. Não há, como afirmou Ismael Xavier, vinculação dos filmes em que se envolveu Menotti com as posturas culturais que ele assumiu no plano literário e da arte erudita. Levará certo tempo para que a vida intelectual e cinematográfica caminhem de fato juntos, em sintonia com uma ideia de modernidade que defenda a ruptura, não a conservação. Muito obrigado. Muito obrigada, Eduardo. Ainda mais com revelações aí de corrupção. A gente volta para isso depois. Eu vou continuar aqui apresentando. Tenho o prazer de apresentar o Denilson Lopes, né, o nosso segundo palestrante da mesa. O Denilson é professor associado da Escola de Comunicação da Universidade Federal do Rio de Janeiro. É autor do livro Mário Peixoto, Antes e Depois de Limite, que foi lançado esse ano. Também é autor de Afetos, Experiências e Encontros com Filmes Brasileiros Contemporâneos, que foi lançado em 2016. No Coração do Mundo, Paisagens Transculturais, lançado em 2012, entre vários outros trabalhos. E ele é coautor também de Inúteis, Frívolos e Distantes, A Procura dos Dandes, lançado em 2019. Acho que esse último título tem relação aqui com a fala dele sobre Mário Peixoto e o filme Limite. Passo a palavra, então, para o Denilson. Obrigada, Denilson. Boa noite. Eu queria, obviamente, agradecer às curadoras do IMS, do MAC USP, da Pinacoteca do Estado de São Paulo, especialmente a Luiz Espada, que me fez o convite, bem como a todos responsáveis pela organização do ciclo de encontros, né, 1922, Modernismos em Debate, que eu estou acompanhando desde o início. A pedido da organização, eu vou tentar fazer uma autodescrição. Bom, no fundo, há uma estante com vários livros desorganizados, e uma porta branca. Eu visto uma camisa de cor preta, eu uso óculos e cabelos curtos, raspados, eu tenho cor parda, enfim, acho que é isso, né? Espero que seja suficiente. Eu vou ler, para me manter no tempo, e eu vou ler no computador, então qualquer coisa que tenha, se por acaso tiver algum problema de som ou de imagem, por favor, vocês me avisem. Enfim, vou começar então. Quando me foi feito o convite para participar de uma mesa, né, essa com um colega, Eduardo Moretin, qual fico muito contente, sobre modernismo e cinema, pensei que se tivesse algo a dizer, deveria se relacionar à minha pesquisa atual. Nesse ano, como a Heloísa mencionou, eu publiquei o livro Mário Peixoto, Antes e Depois de Limite, pela iGaláxia, no qual procurei iniciar uma problematização da recorrência bibliográfica de um suposto isolamento intelectual de Mário Peixoto e de seu filme Limite, lançado em 1931, na história do cinema, talvez mesmo na história cultural brasileira. No momento, eu estou escrevendo um artigo sobre Limite, que procura distanciá-lo de uma tradição experimental que também o Eduardo, acho que mencionou com bastante propriedade. Eu achei que deveria trazer algo mais amplo, e eu peço desculpas aos que não conhecem Mário Peixoto e o filme Limite,
mas é um filme que é disponível gratuitamente no YouTube. Recomendo para quem não viu que veja. E eu não vou fazer uma apresentação pormenorizada dos dois, me interessa muito decorrências a partir do filme. Mas, claro, se houver interesse no tempo de debate, ou fora mesmo daquele espaço, da conversa, a gente estou à disposição. Então, primeiro, seria importante pensar o que estou considerando como modernismo. Sei que esse ponto parece uma coisa meio redundante, mas para só depois pensar a sua relação com o cinema e a contribuição que se poderia ter a partir de limite para esse debate. Então, de certa forma, eu vou me ater a partir de 30, né? Diferente um pouco do Eduardo, que foi até 22 ou os anos 20. Né? Então, nos anos 30, né, quando o limite é lançado, o modernismo no Rio de Janeiro é uma resposta cultural e artística não meramente ao processo de modernização relacionado à Revolução Industrial, mas uma encenação moderna que ultrapassa os limites das vanguardas, ao menos de algumas delas, das chamadas vanguardas construtivas ou construtivistas associadas ao futurismo e ao cubismo, e talvez esteja mais próximo do expressionismo, também citado pelo Eduardo. Ainda se podemos falar em modernismo no Rio de Janeiro, sua configuração não se deu pelos ismos, né, pelas chamadas escolas, por manifestos programáticos, valorizadores do escândalo, da ruptura e da transgressão, do qual a primeira exibição de limite, em 1931, no Cinema Capitólio, poderia ser um exemplo. Diria mesmo que até agora não encontrei vínculos muito diretos entre esse modernismo que pretendo apresentar, e essa seria a hipótese do trabalho, de boa parte do que eu vou falar, e a Semana de 22. Né? Isso também a gente pode voltar a isso. Né? Para compreender essa outra moldura, esse outro modernismo, é preciso afirmar que a importância de estabelecer relações entre cinema e outras artes não é derivada apenas de uma posição meramente teórica, e sim mais interessada no que o estudo no trânsito das diversas linguagens artísticas, produtos culturais e manifestações midiáticas pode nos trazer de diferente dos que estão interessados na especificidade do cinema. Isso é um ponto importante. Assim, limite parece isolado, sem ancestrais nem herdeiros, apenas se não buscarmos essas relações que nos fazem, com outras artes, né? Que nos fazem inseri-lo dentro de um imaginário decadentista. Isso é talvez outro ponto fundamental da apresentação, que vem da segunda metade do século XIX e que constitui uma outra forma de pensar a modernidade, distinta em grande parte do que se expressou na Semana de 22 e seus frutos mais imediatos e fortes, como a antropofagia, que se estende, né, até hoje em dia, seria a linha mais vitoriosa do modernismo, né, dentro e fora do Brasil, essa linha antropofágico-tropicalista. Então, do outro lado que eu vou falar, dos perdedores, de certa forma. Foi a partir do mapeamento da rede intelectual e afetiva de Mário Peixoto, nos anos 30, que comecei a vislumbrar esse outro modernismo. Como ele poderia ser delineado? Como nos lembra Michel Foucault, em Arqueologia do Saber, o que se encontra no começo histórico das coisas não é a identidade ainda preservada da origem, é a discórdia entre as coisas, é o disparate. Portanto, no lugar de uma origem apaziguadora e segura do modernismo, que seria 22, busca momentos de cristalização plenos de incertezas e contradições, cuja aparente coesão devemos destruir para reencontrá-las, afinal, em sua irrupção e violência. A partir de Foucault, refaço uma pergunta de Didier Wehrmann, que não tenho condições de responder agora, mas eu acho importante anunciar. Em que condições um objeto ou um questionamento histórico novo pode emergir tão tardiamente num contexto conhecido, tão bem documentado, como se diz que esse trecho do Didier Wehrmann, ele estava falando do Renascimento Florentino, a gente poderia talvez fazer uma comparação com o próprio modernismo, né? Porque o que estou perseguindo como um outro modernismo ficou num lugar menor, marginal, quase invisível? O que manteve uma tal condição de cegueira, uma tal vontade de não ver e de não saber? No caso de Didier Wehrmann, é a parte de baixo de um afresco de Fra Angelico que ele vira pela primeira vez 15 anos antes de começar a escrever Diante do Tempo.
estudar esse outro modernismo seria não só acrescentar outros artistas, outros personagens, outras paisagens, não se trata só de ampliar, mas mudar a visão, ver o que não via antes. É necessário que o esquecido ou o apagado traga novas questões. E é isso que eu vou tentar sugerir. A partir dessas sugestões, como posso compreender, se não o modernismo, pelo menos um modernismo? Esse modernismo que eu quero falar. Certamente não como um mito fundador da modernidade brasileira, porque, seguindo a proposta genealógica, a história ensina também a rir da solenidade da origem. A alta origem é, como nos diz Nietzsche, o exagero metafísico que reaparece na concepção de que no começo de todas as coisas se encontra o que há de mais precioso e de mais essencial. Continua Nietzsche em Aurora. Nessa visão, a origem está sempre antes da queda, antes do corpo, antes do mundo e do tempo. Enfim, ela seria o lugar da verdade. Portanto, defender a discórdia e o disparate na suposta origem implica desorganizar o que estava organizado, incluir o que estava excluído, não por gosto pelas inversões, mas como procedimento pensado, recurso metodológico de resgatar o esquecido. A genealogia, nos termos foucaultianos, não funda, muito pelo contrário, ela agita o que se percebia imóvel, ela que se imaginava em conformidade consigo mesma. Não se trata de busca do arcaico, de arquétipos, muito menos de mitos. Mas o que resgatar? Há sempre o que talvez seja melhor continuar esquecido, mas há também o lembrado que há muito virou fóssil a que nada pode lhe insuflar vida e interesse. Assim, o modernismo não é um momento incontornável, um monumento incontestável, nada a reverenciar. Somente um gesto profundamente irônico pôde transformar o modernismo em venerável ou em uma geografia imóvel. Em romances, filmes, rascunhos, cartas, diários, fotos, jornais, vestígios de uma vida, de possibilidades que não se concretizaram, de desejos realizados, mil acontecimentos agora perdidos. E tudo ainda mais para o que não há palavras. A genealogia, aí, também seguindo a orientação foucaultiana, não pretende recuar no tempo, para restabelecer uma grande continuidade para além da dispersão do esquecimento. Sua tarefa não é a de mostrar que o passado ainda está lá, bem vivo no presente, animando ainda em segredo, depois de ter imposto a todos os obstáculos do percurso uma forma delineada desde o início, nada que se assemelhasse à evolução de uma espécie ao destino de um povo. Por que voltar a este passado? Agora, quando o presente parece ser tão premente e urgente, escapismo, falta de perspectivas, mas depois de tanto tempo estar tão próximo do que vivo, não só gostaria de fazer o passado meu contemporâneo, de inverter a cronologia usando a expressão de Didi Uberman. Haverá algo que persista, sobreviva? Assim pareço me dirigir a uma linhagem sem herdeiros, ou que não reconhecem sua herança? Essa herança não é uma aquisição, um bem que se acumula e se solidifica, mas um conjunto de falhas, fissuras, camadas heterogêneas que a tornam instável e do interior ou de baixo ameaçam o frágil herdeiro. Ao interir sobre essa linhagem do modernismo, um problema central não só é de qual seria a herança, e dizer a herança é enfrentar-se a algo de vivo nesse passado, também frágil, mas quem seriam os herdeiros? Em limite, para os que viram, o filme é a morte, o naufrágio, a catástrofe permanente, mas também, após a tempestade, a placidez do mar imperando sobre a pequenez humana. Já no romance Crônica de Casa Assassinada, de Lúcio Cardoso, publicado em 1959, acontece a reconquista gradual de cada espaço, objeto e mesmo corpo pela natureza. Processo de toda a ruína, da decadência. Como os personagens de Virginia Woolf, ondas que uma a uma acabam por voltar ao mar e perderam sua singularidade, também aqui, uma a uma, as vozes desaparecem no coro da família Menezes, que por fim é silenciada pela natureza. De toda sorte, no fim, os que não morreram já não se sabiam mais de sua existência, já que não só a chácara, mas a cidade próxima tinham sido liquidadas por epidemias e saqueadores. Nessa paisagem apocalíptica, no fundo do jardim da casa,
é que o padre Justino encontra Ana, única herdeira vencida da orgulhosa família Menezes, agonizando num catre feito de caixotes, onde fará sua última confissão. E a ela, a mais humilde dos Menezes, caberá a última fala, antes da completa vitória da ruína, como nos conta o padre. Cito. Crônica da Casa Assassinada. Mas de pé, no quarto, já quase totalmente escuro, verifiquei que Ana Menezes não existia mais. Inclinei-me para cerrar-lhe as pálpebras e não sei. Julguei perceber que no seu semblante não havia nenhum sinal dessa paz que é tão peculiar aos mortos. Fim de citação. As obras já apontam a essa herança. Nos cabe agora também identificar os herdeiros dessas angústias e talvez desses debates intelectuais. Tenho procurado priorizar a história da vida intelectual e artística centrada em redes afetivas, e não só circuitos de produção e distribuição de bens ou noções como campo artístico, para o qual se trata de algo fundamental o cruzamento entre obra e vida, entre a materialidade econômica, social e a poética da experiência extrativa, em especial do ouro, do diamante e do café. Estabelecer a partir da materialidade dos produtos, ouro, diamante, café, e do debate sobre extrativismo, menos um estudo econômico, que não pode ser desconsiderado, mas uma poética. Para dialogar com o limite, procuro narrativa dos herdeiros das oligarquias ou de uma sensibilidade decadentista sobrevivente no século XX. Mas não quer dizer que tenham a visão hegemônica das classes a que pertencem, nem sejam menos críticas. Se o café foi o golpe de misericórdia na devastação da Mata Atlântica no Rio de Janeiro, como nos apresenta, né, o Warren Dean na sua história dessa mata, né, e a monocultura implicou a destruição de pessoas, outras espécies aí residentes, bem como a desestruturação e a escravidão de diversas culturas de origem africanas, o que emergiu depois? Não se trata aqui de formas de evitar o fim do mundo, mas entender a experiência daqueles que viveram depois do fim ou de um fim. Não se trata de pensar um outro mundo, que nos parece herdeira de uma visão utópica, herdeiro de uma visão utópica, mas de pensar que um outro fim de mundo é possível dentro de uma visão catastrófica da história marcada por uma sensibilidade aristocrática, não oligárquica, nem reacionária. Interessa o que acontece depois do fim do mundo, com ruínas, com a gradual retomada da natureza, como esquecimento do falso de outrora e a busca de que está outras formas não só de morrer, mas de viver. Sobrevivências, cuja memória é fragmentária e lacunar, seres menores do ocaso, do esquecimento, e até que talvez um despertar aconteça ou não. Novamente, para além dos debates sobre o antropoceno e o colapso ambiental, o importante é ficar com o que nos ajuda a pensar esses termos e não ter temor nem pudor de descartá-los, diante de preocupações assugeridas em outros contextos, como na leitura da natureza em Macunaíma, feita por Eneida de Souza, que traz sua atualidade pelos, segundo ela, discursos vinculados à natureza, a territórios vazios como o deserto, as reservas naturais como o mar, florestas, campos, rios ou a vida animal, se inscrevem como espaços alternativos para reler a modernidade e os desencantos da civilização. Esse modernismo que me interessa estaria associado, como disse, ao, mas não determinado, pelo declínio da extração do ouro e diamante em Minas Gerais, bem como ao declínio da plantação de café no Vale do Paraíba. Por uma poética material, dentro de uma modernidade rural, e não uma consideração do campo, um espaço do mito, ou do arcaico, nem na busca de um sabor local regionalista, esse mais presente nos filmes de Humberto Mauro. Grande parte da bibliografia sobre extrativismo busca fazer uma crítica a um capitalismo exploratório com perspectivas exclusivamente econômicas, políticas, em busca de alternativas civilizacionais, que no caso da América Latina se traduz na busca e permanência de tradições afro-ameríndias, nas suas práticas de resistência, revisitadas mais recentemente por olhares decoloniais, na articulação entre militância e estética. Já para o meu foco, que não se dirige diretamente ao presente e não está associado a tradições afro-ameríndias, o que interessa é a herança que está na decadência das elites agrárias e sua transmutação poética. Meu ponto de partida, além de Limite, filmado em Mangaratiba, seriam os romances
de Cornélio Pena, em especial Menina Morta, de 1954. Ainda gostaria de ampliar as relações com as artes visuais, não só dentro da produção de Cornélio Pena, mas com a obra de Guelde. Ambos foram revisitados por uma herança expressionista, que se aproxima de uma tradição popular gótica, lembrando que trabalhos anteriores encenam a decadência da cafeicultura do Vale do Paraíba, como Cidades Mortas, de Monteiro Lobato, as crônicas de Euclides da Cunha, publicadas em Contrastes e Confrontos, que podem fazer contraponto com A Fazenda, de Luiz Martins, e mais recentemente ao filme Todos os Mortos, de Caetano Gottardo e Marcos Dutra. É a catástrofe passada que teremos que encontrar, enfrentar e tornar viva, dialogando a visão de Walter Benjamin com uma historiografia queer melancólica, como a praticada por Heather Love em Feeling Backwards, ao estudar o fim do século XIX e o modernismo, a sombra do fracasso, da timidez, da vergonha, mesmo da frivolidade, desvalorizados em geral pelo ativismo. Um país agonizante, passado, presente, em contraponto ao Brasil como país do futuro, que pretendemos também manter no horizonte. Esse fim de mundo, que é a crise de uma elite monarquista e rural, que não se aliou com a burguesia republicana, industrial e urbana emergente, cuja única oportunidade é esperar desaparecer quietamente. É também fruto da sensação decadentista de onde seres raros, estranhos e inadaptados à vida, como trabalho, profissão, produção, surgiram e foram em busca de experiências incomuns, e para quem a arte era o último refúgio antes da mais completa desqualificação e solidão. Fim de mundo que de tempo em tempo é repetido na história. Para Benjamin, a melancolia é um saber e uma sabedoria, que vem do abismo, a imersão no mundo das coisas criadas. O diálogo com a dor, a perda e a morte, onipresentes, pode conduzir à apatia, à inação, o que pode não ser tão mal numa sociedade impulsionada pela velocidade e pela maior quantidade de ações. Ousa aos sentimentos mais fortes, às atividades mais febris, entre a leveza e a um passo do completo dilaceramento. Enquanto uma sensibilidade sócio-histórica, a imersão melancólica no passado vivo inclui, mas não deve se limitar a uma relação regressiva e narcísica face à perda de um objeto de desejo, nem como capacidade fantasmática de manter vivo o mesmo objeto perdido numa cena de simulação, em que, nos termos de Agamben, o que não podia ser perdido, porque nunca possuído, porque irreal, talvez, torna-se apropriável como objeto perdido. Enfim, é preciso buscar um passado que seja memória, mas não uma fuga, teatro e não mentira. A melancolia, ao invés da simples desconfiança em relação ao futuro, implica uma visão histórica antiutópica, catastrófica, em que o futuro é vazio, é o que o presente deixa ser. O presente é ruínas, o passado irrecuperável. Não há uma nostalgia do passado, um refúgio na lembrança, mas um constante corpo a corpo com a morte no presente. Um viver marcado pelo tempo, que passa e tudo corrói, destrói, que compõe, nos termos de Jean-Marie Ganhaban, uma história que se lembra do passado, sempre escrita no presente, para o presente. A rememoração do passado, propiciada pela melancolia, não diz respeito ao retorno às fontes, nem simples restauração do passado, mas transformação do presente. Nem simples restauração do idêntico, esquecido, mas igualmente de maneira inseparável, emergência do diferente. Portanto, a melancolia, ao invés de neutralizar, acentua a passagem do tempo, como sua metamorfose baudelairiana, o spleen, sentimento que, segundo Walter Benjamin, corresponde à catástrofe em permanência, né? E é dela exatamente que nos interessa. Por fim, é importante frisar que o conceito de decadência implica um alto grau de subjetividade na sua concretização, podendo ser facilmente manipulado com fins ideológicos os mais diversos, não raramente repetindo estereótipos que podiam ser marcas do fascínio ou moralismo mal escondido, como perda de vigor, tirania do passado, valorização do excesso, do desviante face a normas e da maneira sobre a substância. Justamente por causa dessas conotações de valor, o conceito de decadência foi substituído pela noção de crise,
Decadência foi um termo usado dentro de uma visão linear de história, em contraposição ao apogeu de uma determinada sociedade, como Spengler, Lukács e Toynbee. Meu interesse, contudo, não está na decadência enquanto instrumento conceitual, mas na medida em que se configura enquanto imaginário decadentista a partir do fim do século XIX, quando a palavra mesma passou a ser usada com conotações mais estritamente morais ou comportamentais. E é dessa palavra que emerge um outro sentido do modernismo. O decadentismo tem sua primeira especificidade sustentada na nova consciência do tempo, em gestação a partir do romantismo, que se pode chamar moderna. Muitas épocas chamaram a si mesmo modernas, novas, em detrimento de algo anterior, velho. Mas só a partir do século XIX houve uma busca consciente da ruptura como objetivo central. Por sua vez, os decadentistas buscam conscientemente a decadência. Pela trilha dos decadentistas, alarga-se o abismo entre o artista e a sociedade, iniciado com o romantismo. O Watt romântico vê que sua voz não é mais a voz de sua nação. Os poetas byronianos representam essa percepção da situação marginal do artista. Já no isolamento dos decadentistas, não há sequer lamento pela perda de sua posição social. Se na França do século XIX os fatores socioeconômicos não apresentavam um quadro de decadência, o mesmo aconteceu no Brasil. Sendo importante, na situação brasileira, em particular no Rio de Janeiro, a quebra das ilusões decorrentes do estabelecimento da República, que não representou, como gostariam os intelectuais, marcadamente influenciados pelo positivismo, uma profunda transformação na sociedade. Ao contrário, acentuaram-se as desigualdades sociais e econômicas e a corrupção política, bem como a decadência da elite monarquista, em especial associada ao Vale do Paraíba e à cafeicultura. Os artistas, segundo Nicolau Sevicenko, viviam um triplo sentimento de derrota, humilhação e inutilidade, sob uma atmosfera de indiferença e desconsideração geral, o que produziu um impulso autodestrutivo. No entanto, é preciso observar que o imaginário decadentista, inicialmente na década de 70 e no começo da década seguinte do século XIX, vinculado a uma leitura particular de Baudelaire, como nos lembra Antônio Cândido, que sublinha a posição ousada do corpo e recua ante a presença do prosaico, fazendo uma moldagem com o cientificismo naturalista, que é importante para a compreensão de Mocidade Morta, de Gonzaga Duque, que seria importante retornar, por ser talvez um dos poucos romances decadentistas no Brasil do século XIX, bem como por encenar o meio intelectual da segunda metade do século XIX no Rio de Janeiro. A decadência, para Baudelaire, é a arte de morrer na beleza. A presença constante da morte no decadentismo, associada ao esteticismo como busca da arte pela arte, da beleza pela beleza, se configura como reconhecimento dos limites do humano na contracorrente da sociedade do fim do século XIX, que fez da morte um tabu. O sentido agônico que subjaz ao decadentismo à beira da explosão vanguardista deve ser entendido mais como patético do que trágico, seguindo aqui o famoso trabalho de Renato Poggioli sobre o agonismo e futurismo. Nem cristão, nem dionisíaco, em que a percepção de uma catástrofe iminente não faz ocultar o desejo de que da catástrofe se faça um milagre. Ou seja, o agonismo e o futurismo são dois lados da modernidade. Então, que se faça um milagre, do desejo de que da catástrofe se faça um milagre, uma redenção que, se não consegue ser mística nem metafísica, sacrifica-se por glórias passadas. Em síntese, diz Poggioli, o agonismo significa sacrifício e consagração, uma paixão hiperbólica, um arco tensionado rumo ao impossível, uma forma positiva e paradoxal de derrotismo. Se o lado passadista, hostil à contemporaneidade e às vanguardas, sempre foi visível nos decadentistas pelo seu fascínio por civilizações mortas e por considerar o tempo como infinita decadência, eles podem ser vistos como uma espantosa proximidade com os futuristas, apenas com uma diferença de tom. O decadentista se vê como o último, esperando resignamente o futuro. Já o futurista pretende ser o primeiro de uma nova série, aguardando com ansiedade o que há de vir. Mas em ambos está presente uma nostalgia profunda por uma nova primitividade, seja no sonho decadentista de uma nova infância, sonho de decrépito, seja no sonho futurista de uma nova maturidade ou juventude, de um mundo mais virginal e forte, sonho de adolescente. Essas referências, né, quer dizer,
ao trabalho de Renato Poggioli, não são únicas, o Matei Kalinescu também coloca a decadência como um contraponto importante dentro do modernismo, e eu acho que esses elementos podem nos ajudar a compreender Mário Peixoto no seu fascínio pelas pequenas cidades decaídas do sul do estado do Rio de Janeiro, remanescentes do Fausto, de um Fausto passado. O que me interessa nesses breves comentários sobre a decadência é, sobretudo, pontuar o corte que estabelece o imaginário decadentista na arte. Nas famílias rurais brasileiras, como na nobreza europeia, ambas em declínio, emerge, a partir da perda do poder político e econômico, uma estetização mais exacerbada da vida cotidiana, e tanto mais interessante quanto despojada de hierarquização social. Longe do mundo da produção e da mesquinha e do poder, emerge o refinamento estético das decadências. Segundo Blanchot, onde há menos poder? Quando vivo, quando morro, ou quando morrer não me deixa morrer? Não se trata mais do príncipe que encena a melancolia para legitimar-se no poder, como no Barroco, mas como uma estratégia de viver a perda, mas também a desistência do poder. O resgate da aristocracia não é a volta de uma classe, de um regime político autoritário, mas de uma sensibilidade tornada estética pela perda de poder político e econômico. Talvez mesmo a figura do aristocrata decaído seja uma das primeiras representações do marginal, da liminaridade na sociedade burguesa. Sensibilidade que não implica o domínio de códigos sociais, mas a estetização dos mais simples dos atos cotidianos. Não uma normatização social, mas uma rebeldia solitária, no máximo tribal, não para ser aceito, compartilhado pela maioria. Não indiferença, mas através da perda de valores, emergência de significados mínimos, provisórios, fugazes. Não se trata da verdade, mas da experiência em espetáculo. E mais ainda, o fascínio não pelo querer ou ter poder, mas pela sua perda, pela sua liquidação. O que acreditamos poder também encontrar, tanto nos herdeiros decaídos, quanto numa experiência dandy, que constitui muito dos intelectuais e artistas modernistas, como Mário Peixoto. Dessa forma, o ditado tão conhecido no Segundo Império, pai rico, filho nobre, neto pobre, torna-se uma espécie de senha para a compreensão desses personagens, pois é do neto pobre, do fazendeiro do ar, para usar a expressão de Carlos Drummond de Andrade, futuro funcionário público de classe média, por onde transitam certos intelectuais e artistas modernistas que nos interessam em particular. Assim, encaminhando para o final, ao propor um diálogo entre os citados Mário Peixoto, Cornélio Pena e Lúcio Cardoso, mas também Ismael Neri, Murilo Mendes, Otávio de Faria, Gueldi, Outrão Dourado, Guinhar, Farnese de Andrade, mesmo os filmes que vão do cinema novo ao cinema contemporâneo, esperamos construir um modernismo mais definido por um cosmopolitismo, seja pelo universalismo cristão, seja por um certo ocidentalismo, ao invés da formação de uma cultura nacional ou de regionalismo na esteira do realismo. Pela catástrofe ao invés da utopia, pela melancolia, mesmo frivolidade, ao invés da alegria, a tal prova dos noves do manifesto da antropofagia. Né? Pelo fim de um mundo, ao invés da inauguração de uma nova era, pelo fascínio pela lentidão que advém das paisagens devastadas, das cidades mortas, das pequenas cidades, mesmo dos subúrbios, em detrimento da velocidade e da hipersensorialidade das grandes cidades modernas, que nos revelam não mitos e arcaísmos, mas uma modernidade, ou modernismo, melhor dizendo, rural. É a herança marcada por um imaginário decadentista de dandes, herdeiros improdutivos e sem filhos, ao invés da linhagem da família patriarcal e de intelectuais engajados, que espero estar à altura. Obrigado pela atenção. Muito obrigada, Denilson. Muito obrigada por essa bela, enfim, leitura e provocação, né, para a gente pensar. Queria lembrar ao público que, por favor, né, fiquem à vontade para mandar as perguntas para o chat. Eu queria começar aqui, pensando junto, fazendo uma pergunta para o Eduardo e uma para o Denilson. Eduardo, você bem explicou que o que parece caracterizar essa, pelo menos até meados da década de 20, é essa, o fenômeno da cavação, né? Que você explicou que é uma espécie de
corte que cinegrafistas faziam ao poder público para conseguir trabalho. Não sei se é exatamente isso que eu... Mas é isso que eu entendi. Mas mesmo dentro dessa... Eu queria duas coisas, na verdade. É, dentro desse, dessa produção que você bem explicou, que tem um caráter de alerta mesmo, né, e chapa branca, como a gente já conversou algumas vezes, é, se dá para a gente fazer diferenciação entre algumas figuras, como, por exemplo, o Silvino Santos, né, que é um documentarista do estado do Amazonas, que também, enfim, trabalhou no Rio de Janeiro, em outros lugares, mas se não há diferenças entre esses produtores e se, no caso do Silvino Santos, a gente conseguiria identificar algum índice, pelo menos um modernismo pelo qual a gente identifica nessas vanguardas, né, como você mostrou, nesses filmes de vanguarda europeia, mas algum índice de domínio da linguagem cinematográfica, se a gente pudesse identificar com algum tipo de modernidade. Estou pensando, sei lá, na montagem, ou mais especificamente no Silvino Santos, mas também pode ter outros exemplos que me fogem, ou mesmo no tipo de cinema de ficção, ou que foi feito em Recife, enfim, se pudesse comentar um pouco. Sobre Denilson, eu queria te perguntar uma coisa que é um pouco indireta, assim, mas pensando que... Se a gente for pensar que o Mário Peixoto é um cineasta de um filme só, né? Uma figura como você, acho que bem caracterizou aí na sua fala, um homem que não foi muito produtivo, digamos assim, né, na sua história. Enfim, ele é uma pessoa que teve a oportunidade de fazer filmes e não fez filmes, é um cineasta de um filme só, mas uma pessoa que se dedicou muito à literatura, lançou mais de um livro, né? E a gente sabe que ao longo da vida ele se dedicou mais aos romances, mesmo aqueles que ele não, né, mesmo ao grande romance que ele escreveu e que não só foi publicado postumamente. Quer dizer, enfim, ele não publicou a maior parte dos escritos dele. Eu queria saber se você acha que a gente poderia ver o Mário Peixoto como, ao invés de a gente pensar nele como um cineasta, já que ele é tão sui generis, né, na história da cultura brasileira, se a gente poderia pensar nele como um artista, talvez, sobretudo, um escritor, poeta, que fez um filme, que teve uma... pensar no limite como filme de um poeta, como uma manifestação audiovisual de um poeta, de um escritor, muito ligado à história do cinema, muito ligado ao cinema, mais do que um cineasta. Queria a tua opinião sobre isso. Eu começo? Sim. Então, agradeço o comentário, pergunta. Eu acho que essa dinâmica da cavação, de uma maneira geral, ela preponderou no Brasil desse período, muito em virtude do fato que a realização de filmes de ficção mesmo, eles eram sempre uma aventura, e mesmo os documentários de longa-metragem, o Silvino Santos, que é esse cineasta que você mencionou, que, como muitos também, se origina da atividade fotográfica, né? Eles tinham seus ateliês de fotografia, viviam disso, muitos deles reconhecidos, isso desde o início do século XX, tem o Musso, no Rio de Janeiro, tem Rossi, em São Paulo, próprio Pedro Comello, em Cataguases, enfim, tem características, e o próprio Silvio, né, que são comuns. Ele realiza um documentário, Amazonas, o maior rio do mundo,
em 1918, ele tinha uma produtora própria e ele vivia desses expedientes de realização de filmes relativos às atividades dos políticos locais, enfim. E esse filme ele tenta comercializar e uma figura aparece lá, que é o Propércio Saraiva, com a proposta de comercializar o filme no exterior, e ele leva o filme embaixo do braço e some. Nunca mais o Silvino Santos vai ver os recursos desse filme, e ele acaba se tornando uma espécie de agregado do Joaquim Araújo, que era um grande comerciante da região. O que não impede que ele, obviamente, faça lá sua tradução daquela realidade numa chave que não é propriamente de São Paulo ou do Rio, tanto que ele faz um filme de encomenda, que é no País das Amazonas, para a exposição de 22, e esse filme é um sucesso de público, um documentário que no Rio de Janeiro permaneceu semanas em cartaz, que é um fato raro. Só que justamente também foi exibido em São Paulo, mas é um filme, por sua vez, não comentado. Né? Assim, por mais que ele tenha circulado e tido um impacto, né? As pessoas assistiram, mas ele não foi discutido, né? Não foi a visão que ele apresentava do Brasil, que para mim é muito tributária das artes visuais do 19, tem uma ligação, ele atualiza cinematograficamente essa tradição para mim. Só que é como se andassem em circuitos separados. E é assim, a vida intelectual e a vida cinematográfica. Ele no Rio permanece em 22, 23 para divulgar no país, faz um filme que se chama Terra Encantada, que sobreviveram fragmentos. Então é difícil ter uma noção do que é Terra Encantada a partir desses fragmentos, mas tudo indica que é uma espécie de sinfonia, né, como nós tínhamos nos anos 20 em outros contextos. E o Silvino ele era um homem que foi formado na França, né, na tradição do cinema colonial, né, pago por um grande capitalista peruano que ficou muito satisfeito com o trabalho dele de documentação das atividades dos povos nativos na região das Seringueiras. E ele foi contratado para documentar que não havia exploração da parte do capitalista que lá vivia, escalpelar os índios, praticamente. Então, mas enfim, é uma discussão, acho que em aberto ainda. O próprio Denilson ele traz outros caminhos para pensar essa produção, mas de uma maneira geral, o que é associado ao moderno, Fora Limite, é um filme muito associado ao moderno, é São Paulo, Sinfonia de uma Metrópole, de 29, que para mim tem uma dinâmica muito institucional também. Um filme que deve ter sido pensado como curtas, era uma dinâmica do período próprio no País das Amazonas, foi pensado como curtas também. Então, uhum. A Borracha, o Guaraná, o Fumo. E São Paulo tem isso, né? Um filme institucional, às vezes, no pior sentido da palavra. Né? A parte sobre a prisão é assim, de um conservadorismo. Mas, mesmo assim, na preparação da palestra, tem um livro de Giovanni Lista, que é Cinema e Fotografia Futurista, que foi publicado na França, e ele, ao elencar exemplos de filmes que poderiam estar em diálogo com ele, indica São Paulo, que se torna um filme meio emblemático. Não sei se assistiu, mas, enfim. Mas tem um pouco essa dinâmica. Não é? Então, acho que há ainda caminhos que nos permitam, talvez, pensar em outras chaves, né? Como o próprio Denilson trouxe. Mas esses filmes aqui que eu trouxe, que são tidos como emblemáticos, é de uma modernidade muito, muito em consonância com os projetos que essas elites tinham, né? Principalmente na exposição de 22. É, os filmes que são muito elogios, por mais que apareçam lá os trabalhadores, enfim, que você perceba um descompasso. Mas, de uma maneira geral,
são raros os momentos de tensionamento, né, que eu pude constatar. Eu não tomar muito tempo do Denilson. Não, um prazer ouvir. Não, eu acho que o meu recorte, acho que é diferente do Eduardo, que vem estudando, né, esse momento histórico há muito tempo, né? Quer dizer, a minha entrada foi pelo Mário Peixoto, como poderia ter sido por Alberto Cavalcante, que eu acho que é um grande, né, cineasta modernista, talvez o mais repercussão que teve fora, né, mais cosmopolita, que eu acho que merece mais estudos, né? Mas no meu caso havia essa... não era uma pedra no meu caminho, mas era um limite no meu caminho. É um filme que, para mim, que eu tenho um fascínio muito grande e achei que era um momento de estudar. Agora, o que eu tento, assim, para ser assim, sintético, né, eu acho legal a sua pergunta, quando você falou que, se O Limite não é um filme de um poeta, né, mais do que um de um cineasta. Né? Você acabou concluindo com isso. Né? Eu acho que, primeiro, é importante lembrar, né, quer dizer, é por isso que eu tento frisar isso. Primeiro, o Mário Peixoto, ao menos uma hipótese lá do livro que eu lancei, ele não era absolutamente isolado intelectualmente nos anos 30, sobretudo na primeira, entre o final dos anos 20 e 35. E é nesse momento que ele, de fato, ele é produtivo publicamente, né? O único filme dele, O Limite, o único livro de poemas, que é Mundell, são feitos em 31, e depois o único livro, que é O Inútil de Cada Um, no seu primeiro volume, tem esse lançamento entre 31 e 35. Então, tudo que ele fez, de certa forma, público, são em 4-5 anos. E é uma visibilidade imensa na mídia. Acho que o que o Eduardo falou em relação à experiência na imprensa é muito impressionante, porque talvez ele pudesse dizer se o ano 1931 é o marco do modernismo cinematográfico, né? É o que 22 não foi para o cinema. Não é tanto um caminho por aí que eu queria seguir, né? 31 é um ano que não aconteceu, né? E agora tentar, daqui a 10 anos, quer dizer, resgatar. Mas de certa forma, todo o processo de lançamento de Limite foi uma repercussão enorme na imprensa. Teve muito artigo de jornal. O Mário Peixoto aparecia por uma questão de classe ou por uma questão das relações na mídia o tempo todo. Então, não é aquela figura de um filme isolado. É um filme único, mas não é um filme isolado. Acho que, nesse momento, ele estava querendo fazer um segundo filme. Há vários roteiros, que tem um colega nosso, Pablo Gonçalo, que vem trabalhando. E há também os textos literários, e essas 2.000 páginas que é O Inútil de Cada Um, que só foi publicado o primeiro volume. Né? Então, eu acho que, assim, ele é um filme de um poeta. Eu não sei exatamente como é que você desenvolveria isso, mas se é para dizer que ele está numa linhagem de um cinema experimental, eu acho que sim, é como Bressani talvez reconhece O Limite como um marco fundamental, que é diferente da visão que o Glauber vai discutir na Revisão Crítica do Cinema Brasileiro, lá nos anos 60, quando ele adere, para ele pegar como pai do cinema novo, é Humberto Mauro, não é O Limite. E como é que O Limite vai gradualmente ocupando um lugar, né, na cinematografia, na cinefilia, né, como o filme mais importante da história do cinema brasileiro. Essas listas são sempre muito discutíveis, né, mas, enfim, é muito impressionante que um cineasta de um filme só, né, quer dizer, que teve décadas de um filme esquecido, vire um número um. Né, quer dizer, de fato, eu acho muito impressionante, para além do mérito. Agora, na minha visão, né, quer dizer, o que eu tentei fazer é nem tanto ter essa linhagem, que eu acho perfeitamente cabível, de ser um filme de um poeta, um filme na tradição do cinema experimental, mas essa proximidade que ele tem com os romances de decadência. Né? Ainda que os personagens do Limite não são da elite, né? mas a ambiência da cidade é de uma cidade morta, né? O tom existencial. Então, eu acho que tem elementos que merecem ser explorados ali. Não é à toa também que O Limite é lançado no mesmo ano que As Ondas, da Virginia Woolf. Né? Então, acho que tem várias sintonias. Eu não estou dizendo que um leu o outro, acho que os dois se ignoravam. Né? Mas tem coisas ali que podem se relacionar com uma grande tradição moderna que foi sufocada no Brasil também, né? Porque não são romances engajados politicamente, não são romances
Não são romances experimentais, como na prosa experimental do Oswald de Andrade, do Mário de Andrade, e é muito diferente do cinema, quer dizer, do pouco que eu conheço, né? Do que era feito, né? Quer dizer, mas não era tão diferente da literatura que era feita, e do romance, mais do que da poesia, eu acho. Né? Nilson, acho que é isso, assim, na verdade eu fico pensando no Mário Peixoto como um artista mais do que... E talvez pensando isso alto, assim, provocada também por essa tua vontade de relacionar limite com produções fora do universo do cinema, né? Eu acho que isso é bacana, assim, porque de fato também é um filme muito claro. A gente não falou aqui, mas é um filme em que a fotografia tem um papel fundamental e é muito plástico, ele é não narrativo, ele é... E claro que o substrato dele é todo esse clima de declínio e de decadência que você bem colocou. Eu acho que você está, assim, para mim está muito claro a tua fala, o que você está tentando relacionar, está muito bem posto, assim. Bom, a gente só tem mais poucos minutos, a gente tem que terminar às 9h30, então eu tenho aqui uma pergunta do Diogo Dias para vocês dois. O Diogo Dias, tinha uma outra pergunta, mas não sei se vai dar tempo. O Diogo Dias diz assim: boa noite, obrigado pelas exposições, gostaria que Eduardo e Denilson comentassem sobre a integração do cinema na vida urbana no Brasil nas décadas de 20 e 30. Era popular? Era visto como arte? Bom, meu microfone está ativado. Bom, sim, sem dúvida. Um meio de comunicação de massa extremamente popular. Eu mencionei durante a minha fala a revista Cinearte, que é de 1926 e que vai ter e vai publicar semanalmente até o início da década de 40, a outra revista de fãs, que é Cena Muda, que surge no mesmo período, nos anos 20. Então, há todo um... E no caso do Cinearte em particular, há todo um processo de reflexão, também estudado pelo Ismael, né? Tem uma parte significativa do livro dele, Sétima Arte, um Culto Moderno, onde ele vai se debruçar sobre as questões estéticas que orientavam o cinearte, enfim, o que era fotogenia para cinearte, né? Enfim, de que maneira havia lá uma apropriação das ideias discutidas pelos teóricos franceses dos anos 10 e 20. Então havia essa dimensão popular presente, muito, de forma muito intensa na vida das pessoas, né? Em relação a os hábitos de consumo, comportamento, as próprias revistas são muito indicativas nesse sentido. Então, você lia Cinearte, havia lá, enfim, toda uma preocupação em dizer o que a atriz vestia, comia, quais eram os perfumes que ela utilizava, enfim, tudo isso se encontra ligado a uma certa ideia, né, de consumo, assim como o próprio American Way of Life, que acaba se tornando... Isso gera um tensionamento, porque, enfim, não só no Brasil, e esse tensionamento aumenta com a chegada do sonoro, porque aí a presença da língua norte-americana e da música, aí, de fato, ela vem com tudo, e você tem uma discussão pensando a dimensão nacional, que no caso brasileiro pouco assim, se efetivará com certa dificuldade. Né? E aí você tem nos anos 30 determinadas políticas que são criadas a fim de proteger, digamos assim, o setor, e a primeira delas, curiosamente, é aquela que regulamenta a censura. E, ao mesmo tempo, iniciativas para produção de filmes de curta-metragem de caráter, entre aspas, cultural, que vai redundar na criação, em 1936, do Instituto Nacional de Cinema Educativo, para o qual a Maria Rita Galvão, que já faleceu, enfim, na minha banca de mestrado há muito tempo atrás, ela havia dito que uma das pessoas cogitadas para assumir o Instituto Nacional de Cinema
educativo foi o Alberto Cavalcante. Eu nunca encontrei essa documentação, não é? Eu não lembro de onde ela tirou essa informação, mas é curioso que não tenha sido, de fato, convidado ou aceitado, enfim, porque, como o Denilson bem lembrou, ele é uma dessas figuras muito emblemáticas, né? Em sintonia com vários momentos, né? Na história do cinema, nesses anos 20, com as vanguardas na França, ele participa de um filme do Lherbier chamado L'Inhumaine, que é a Inumana, com os cenários, ele era arquiteto de formação. Depois ele participa do cinema sonoro na França, é figura central do documentarismo inglês e só vai chegar ao Brasil com um projeto da Companhia Veracruz, mas aí não dá certo, trabalha com Brecht, enfim, é uma figura ultra... Não delimitada pelo fato de ser brasileiro, pelo contrário, e que talvez, se estivesse aqui nos anos 20, traria ao debate uma outra discussão sobre essa dimensão da modernidade. Ele é uma figura muito interessante nesse sentido. Não sei se eu respondi, enfim, mas acho que... Obrigada. Só para acrescentar, eu acho que tem o livro da Maite Conde, né, que acabou de ser lançado, né, que é Foundation of Films, que é uma colega nossa, que trabalha na Inglaterra, que eu acho que é um livro bem importante, né, que espero que seja traduzido, né, para essa associação entre modernização e cinema, né? Quer dizer, que eu acho que essa ideia, eu acho que tem caminhos por aí, né, que já foram como a Flora no cinematógrafo de letras, né? Como é que é importante essa geração dos modernistas para incluir? Eu acho que já na mesa anterior, na fotografia, isso já aparecia, né? Como é que os modernistas de 22 já estavam interessados como utilizar a fotografia e o cinema como técnicas de leitura, né? O Mário de Andrade foi crítico, né? Fez crônicas, então o próprio Otávio de Faria, que é um nome muito esquecido, né, quer dizer, ele talvez seja o primeiro grande teórico, né, de cinema, né, então agora isso é uma linhagem que vem de grupos de intelectuais que estão interessados em coisas diferentes no cinema, né. Agora, essa coisa do cinema com uma dimensão popular, eu acho que talvez o livro da Maitê seja mais interessante, né, assim, né, como indústria, né, como tentativa, né, mas eu acho muito legal, importante rever pelos dois lados, né, que acho que dialogam e se complementam. Bom, pessoal, a gente já está passando do nosso tempo, eu queria encerrar, então, agradecendo a presença de todas as pessoas que estão aqui nos acompanhando, agradecer aos intérpretes, Áquila e Yasmin, muito obrigada por aqui para a gente ter agora. Muito obrigada aos palestrantes, foi excelente ouvi-los, pena, bom, dá para sentir que é muito mais do que a gente conversar, né? Eu queria também só lembrar que nosso próximo encontro, né, vai ser no dia 25 de outubro, na última segunda-feira de outubro, e nesse dia a gente vai falar sobre artes do cotidiano, especificamente sobre arquitetura e design na época da Semana de 22, nas primeiras décadas do século 20, e a gente vai contar com a Joana Mello, Paulo Garcês e Amanda Reis Tavares Pereira nesse dia. Então, estão todos convidados. Obrigado pelo convite, um prazer estar aqui com o Eduardo, Heloísa, boa noite. Agradeço também o convite, obrigado, foi um prazer ouvir o Denilson, estar com a Heloísa e com vocês, que ficaram conosco até o momento. Boa noite, pessoal. Obrigada.